much. Hug me. All of you. Mr. Fingers, can you feel it? Diablo! Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Estamos ao vivo, mais uma livezinha. Salve, salve, Thiago. Primeirão aí. E aí, Gustavo, Roberto, salve, Max. Estamos aí com GTA San Andreas, tá, galera? Vambora. Versão de PS2, tá? Boa noite, Max. Boa noite, Eric. Salve, salve aí, galera. Deixa eu só compartilhar no grupo aqui. Quem puder já deixar o like e compartilhar aí, pessoal, pra fortalecer. Eu agradeço. Já deixa o likezão e compartilha pra nós aí, meus queridos. Beleza. Show. O jogo é muito bom? Esse é, mano. Salve, Diego. Tranquilo? Eu vou tirar aqui, galera. Quando eu abro live, fica calor, mano. Eu vou tirar essa parte de cima aqui. Bora, agora sim. Melhor, melhor. Salve, Luciano Barbosa. Boa noite, mano. Salvezão pra Ana Paula Ariela. Salve, salve aí, ó. Tamo junto. E aí, Carlos Rogério. Boa noite. Beleza, mano? Nostalgia pura. Ô! Esse aqui é nostálgico, hein, galera? Já bora compartilhar. Deixa o likezão pra fortalecer aí, ó. Já vou começar o jogatina aqui. E vambora. Vambora. Valendo aqui. Mano, seguinte, pessoal, vou começar do zero. Faz mil anos que eu não jogo esse jogo. Então, vamos lá. Obrigado, amigo. Vamos brincar um pouquinho aí. Jogando a versão de PS2, mano. Eu achei bem bonita a versão de PS2. Eu falei, é essa daqui mesmo que eu vou jogar. Boa noite, Kaique, beleza? Salve, salve aí, galera. Eu acho que tem que ir lá no CJ, né? No mapinha. A gente tirar a música do jogo pra não dar BO, né, galera? Obrigado, testou, boa noite. Fala, Rafael. Boa noite, mano. Belezinha? Dá aquele grau de leves. Cadê a bicicleta? Você é do zero? Pois é. Foi aí que eu estranhei, ô Giovanni. Foi aí que eu estranhei. Eu fui lá pegar, não tinha bicicleta. Tava bike lá, mano. Eu falei, ué, como assim? Bem estranho isso daí, eu acho que trocaram, mano, essa versão aqui. Aí eu deixei quieto, mano. E aí, Thiago Almeida, beleza? Salve, João Marcos. E aí, Vanessa? Você tem acertado no PS2, João? Boa, show de bola, mano. Obrigado, amigo. Você salve, Jean. É um salve pra Curitiba aí, meu nobre. Belezura? Cadê o corote? Hoje não tem não, Daniel. É uma ou duas vezes por mês que a gente faz, meu jovem. GTA, esse aqui é o GTA San Andreas, meu nobre. Sempre trazendo os games nostálgicos. Tamo junto, Guilherme. É nóis. Salve pra Curitiba, Jean. Tamo junto, mano. Tá estranho? Por quê? Até o começo da namorada ali. Coração da namorada. Geralmente não fica, não? Salve, Felipe. Salve, salve. Tranquilo? Já zerou esse GTA 100%? Show, mano. Show de bola. Vamos ver aqui, galera. Tomara que não dá nenhum BO, mano. O jogo. Tomara que rode de boa. E Felipe Franca, salve Felipe Barros. Vamos ver. Quem aí é de Curitiba? O amigo aí que pediu um salvezão pra Curitiba aí, ó. Nossa, mano, caraca, velho. Faz quanto tempo que eu não jogo esse jogo, hein, galera. E eu já comecei com arma, mano. Eita porra. Deixa eu ver como é que mira nos caras mesmo. Face bugadão, por quê? Já deve estar modificado. É, português, eu baixei português, Thiago. Eu que baixei português. Que é? Você já viu a parte que o Switch trai a própria gangue nessa missão? Não, mano, nunca vi não. Eu zerei também, é épico. Boa, Felipe. Salve, salve, mano.
Arma infinita? Mano, tá viajado, velho, essa versão aqui. Ai, carai. A arma tá infinita mesmo, mano. Ai, carai. Caraca, mano. Que viagem, velho. É, top, né, Rochelle? Topzera, né? Eu acho que eu baixei o GTA da Deep Web. Cadê? Cadê? Caralho, borracha. Que viagem é essa, véi? Eu não tô conseguindo mirar, mano, os caras. Boa noite, Dulce. Beleza? Você vários cortes de cabeça ainda? Sério, mano? Eu não lembro muita coisa, não, viu? Just a liability, CJ. Ai, caramba. Não tô conseguindo mirar, mano. Real. Geralmente é R1 que mira, mas não tá indo, não. Mirar pra poder atirar e tal. Bolinha atira, mas o que mira não tá funcionando, não. Essa miséria aqui, véi. Bora, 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 bora. Joga GTA ou sempre. Toda semana, confia. É o GTA Trilogy? Não, esse é o San Andreas de PS2. É, vai até que horas da live hoje? Cara, não sei, Jean. Vai depender de como é que vai estar a live, meu nobre. Devia ter baixado com o mod do Mario. Vou ver essa parada ainda. Ah não, tem que parar ali de bike. Boa noite, Nayara. Beleza, Nayara? Você já jogou ele? GTA San Andreas? Já joguei, mano, mas faz muito tempo atrás. Perto da casa do CJ, tem revólver, metralhador, colete? Zerei God of War 2 agora? Top, Eric. Aí sim, mano. Faltou uma legenda, né? Uma legenda em português. Dos caras falando. Era pra tá, mas tudo bem. E Alexandre, boa noite, Alexandre. Seus favoritos, Josias? Show de bola, hein, mano. Vou continuar e entrar na casa do CJ, vambora. Ah não, o remake, o Trilogy eu nunca joguei não, Thiago. Trilogy não. Fala, Kevin, salve, salve, Kevin. Manda um salve pra minha prima Daniela. Salve, salve, Daniela. Salve, salve, o Igor Vord Sketch, vai salvar o jogo. Tá, aqui tá ensinando a salvar o jogo. Pá, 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 pipi, pá, pá, pá. Nunca consegui zerar esse jogo. Zerei uma vez só na época do PS2, mano. Foi muitos anos. Amigo, você é um amigo. Tem que ativar as legendas do menu? Deixa eu ver aqui. Vídeo. Ah, aqui, ó, legendas. Show, mano. Agora acho que vai tá bom, hein. É, salve, Kevin. Beleza, Kevin? Tranquilo, mano. E aí, Letícia? Boa noite, Letícia. Tudo certo? Belezinha? Tá, e cadê o negócio? Ah, não vai precisar de carro não, é, tá aqui, ó, o negócio. Tá logo aqui, salve a mim, tudo na paz. E aí, Will? Salve, salve, mano, tudo em ordem contigo. Beleza pura? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place. Sextou, tá de ressaca ainda da live passada. Não, mano, sextou, pô. Sextou, tô com energético aqui, ó, que eu vou tomar agora. Fala, Jonathan Danilo. Boa noite, mano. Let's go, bitch. Salve, Luiz André. Tranquilo, Luiz. Esse jogo deixou muita Lan House rica. Nossa, demais, mano. Demais. Comigo tudo bem? Que bom, mano. Vamos que vamos. Aí no locador se jogar, se eu fazer o código das armas e meter o louco. É, eu também fiz muito isso, mano. Eu também fiz muito isso. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Pera aí, deixa eu ver uma parada aqui. Eu tô vendo como é que atira aqui, mano. Como é que atira mirando, no caso, né? Não é toda sexta não, Letícia. É toda sexta que eu faço, não. Tá doido? E aí, Paulo? Boa noite, Paulo. Beleza? E aí, Diogão? Boa noite, Diogão. Beleza? Tranquilo, mano?
Banana. Salve Lacerda, salve Paulo Capinage, boa noite. Que é? Nessa primeira missão que eu sei, o Switch fala pra gank se separar, e se você seguir ele, vai ver a malandragem acontecer. Eita lasqueira, tem vários macetes esse jogo aqui, né? Beleza, beleza, Diogão, valeu, mano. Até mais. Obrigado, aí, velho, valeu por ter passado aí. É um amigo. Salve Marcos Vinícius, tranquilo? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que eu vou pôr aqui, mano. Vou deixar ele bem insano. Boa noite, Lacerda. Tranquilo, Lacerda? Foi da hora, né, Kevin? Livezinha braba, né, mano? Deixa eu ver o que eu coloco aqui, velho. Tô bem também, jogão. Graças a Deus. Vou deixar ele careca, mano. Vou deixar ele careca. Será? Qual que é a careca que será? Aí, ó. Deixei carequinha assim mesmo, ó. Da NASA. Não consegui ficar até o final assistir depois gravar. Top, né, mano? Joguinho brabo. Não tem muito o que fazer aqui, não. Eu deixava o Black Power nessa missão. Ah, eu já fiz muito isso também, mano. Primeira live... primeira live sua que eu vi de Corote. Eu me lembro que perguntei, você não bebe todo dia, não? Não, tá doido, não dou conta, não. Ave Maria. Ô, louco, ó o Kaique aí, ó. Kaique Silva. Degradei antes de ser inventado. Bem isso mesmo. Caralho, valeu, Kaique. Obrigado pelas 100 estrelinhas, mano. Brabíssimo, Kaique. Deixa o likezão pra nós aí, hein, galera. Deixa o likezão, compartilha. Primeira vez que eu tô trazendo GTA aqui no canal, hein. Chama que chama. Solta o som aí, Nescau. Muito obrigado, mano. Tamo junto, hein? Pires enviou 100 estrelas. Olha aí, brabíssimo Kaique. Tamo junto, Kaique. Muito obrigado, viu? Valeu pelas 100 estrelinhas, mano. Valeu pela força aí. Esse é relíquia? Nossa, demais, Matheus. Salve, salve aí, meu nobre. Deixa eu comer alguma coisa aqui agora, né, galera? Tem que fazer as missões do comecinho aqui. É meio demorado, né? Ah, deixa eu ver aqui, mano. Vou comprar essa parada aqui mesmo e vambora. Dois pila. Rapaz, faz tempo que eu não jogo GTA San Andreas, hein, galera? Na moral. Faz tempo, mano. Tem alguém que faz muito tempo que não joga aí também? Eu tô bem enferrujado esse jogo aqui, faz um tempão. Ó, o carinha chegou. Ô, louco! Ó o cara, mano. Chegou metendo louco. E aí, Enio? Boa noite, Enio. Ah, não tá ativado, mano. Aqui, ó. Aí, pode mandar aí agora, galera. Exclamação sons aí, não tava ativado. Agora eu ativei aí, ó. Boa. Tu vai dizer, ah, vou fazer uma série dele, ô Rochelle, que esse jogo é gigantesco. Todo ano eu tenho que zerar pelo menos uma vez? Sério, mano? Caraca. Você já tem decorado o jogo então, Josias? Você deve manjar, né? Eu faço muito tempo também. Nossa, faz muito tempo que eu não jogo, velho. E Ademilton, boa noite, meu nobre. Beleza? Obrigado, amigo. Você é um. O gráfico tá de boa aí, galera? O gráfico tá de boa? Desativou por quê? Na verdade, eu esqueci de ativar, mano. Tem que ativar lá no site externo, eu esqueci. Conheço o mapa com a palma da minha mão? Nossa, top, mano, top. Sim, sim, eu vou trazer o Black também, Thiago. Black tá na lista também dos joguinhos de PS2 aí, mano. Quem é você? Eu sou o Jubileu. Valeu, Robson. Obrigado por compartilhar a livezona, meu nobre. Obrigado, mano. O gráfico tá excelente? Ah, beleza então, mano. É que esse daqui é a versão de PS2. Por isso que eu tô perguntando se tá da hora o gráfico. Peguei a versão de PS2 aqui pra nós trazer pra live lá mesmo. Já era, só alegria. Entra no carro? Oxi. Um dos melhores jogos de PS2. Muito bom, né, Kaique? Gráfico da NASA? Ah, então GG. Vocês viram o que eu escrevi ali, galera? Vocês viram o que eu escrevi ali no Pix? Na meta Pix? Outro gato! Ele também vai lhe falhar, né? Tá, beleza, vambora, GG. O Jubileu está esquisito hoje, eu tenho medo. Ah, o Jubileu sempre esquisito, né? Jogou a melhor versão pra jogar, a versão de PS2. Tem um Tolaranja que é o único. É, mano. E essa versão tá bem diferenciada, galera, que eu peguei. Eu já comecei com a metralhadora infinita, velho. Eu não entendi, foi nada. E aquele coraçãozinho no mapa ali também, ó. Geralmente não tem, não, mano. Na versão do PS2 não tem aquele coraçãozinho, não.
Eu achei bem doideira. Jogo top esse, muito bom. Top, né, Demilton? Será que tem que salvar aqui agora? Vamos ver. Valeu, galera. Já estamos aí com 81 likes, galera. Vamos que vamos, hein? 81 likes e 23 compartilhamentos. Compartilhamentos da NASA. Você sabia que se zerar esse jogo, se chegar ao fim? Ô, sabia, mano. Pior que eu sabia. Eu descobri esse dia. Estou com uns 10 anos que não jogo esse jogo. Caraca, Lenilton. Mais tempo que eu. Coração é só quando consegue a namorada. Ah, pode crer. Mas é, já começou liberada hoje, mano. Eu achei mais estranho. Pera aí, tem uma parada aqui. O que é isso aqui? Namorada do CJ. Mas eu já comecei aberto. Não é normal começar liberado já ela, né? Esse coração. Não é normal, não, mano. Ah, agora eu tô conseguindo mirar, galera. Aquela hora eu não tava conseguindo mirar, ó. Agora dá dano pra mirar, pô. Deixa eu ver se tem alguma coisa dentro dessa casa aqui, que eu acho que não tem nada, não. Tem nada, não. Eu lembro que tinha umas câmeras, mano, dentro das casas. Tinha umas câmeras muito loucas, velho. E aí, Lucas Marcília, esse aqui é o clássico de PS2, Lucas. Esse é o clássico de PS2, mano. É isso que você baixou modificado? É, então, mano. Eu nem reparei. Nostalgia pura, né, Paulo? Tá, o S é o C. Não, na verdade eu tenho que ir ali, peraí. Ah, pode crer, Josias. É por isso, então. Por isso que eu achei estranho. Tá, tá modificado mesmo, então. Baixei sem reparar. Não vai dar nada, não. Vai assim mesmo agora. Obrigado, Emirion. Obrigado por seguir, mano. Mulher dele dormindo lá na cama. Volta lá e toma um tiro pronto pra acordar a rapariga. Ei, carai. Sacanagem, pô. Deixa a mulher dormir lá. Tá descansando, mano. Ela teve um dia muito estressante no trabalho. Não tiver modificado o resto do jogo, tá de boa? É, tomara. Por enquanto as missões tá de boa. As missões tá sossegado. Se for só isso mesmo modificado, aí tá suave. Sim, esse é de PS2, Edson. Exatamente, mano. Lembrando que eu teve que tirar a música, tá, galera? Eu teve que desabilitar a música do jogo, mano. Porque a música do jogo dá direitos autorais aqui no canal. Aí eu tive que tirar a música. Por enquanto esses jogos mudou tudo, desde os carros, missões e um monte de coisa. Aí não compensa não, Josias. Aí eu baixo outro. Mas se tiver só isso, tá de boa. Eu ia baixar a versão de PC, mano. Mas a versão de PC eu tenho que ver certinho. Eu baixei, eu acabei abaixando de PS2 mesmo. E a corda chunga, queria ver tu ver fazer. Ô, louco, a corda chunga, como assim? Ah, não, vou ter que... Pera aí, vou ter que pichar ali, mano. Aqui, ó. Pichamento da NASA aqui, ó. Picha aí, meu filho. Ah, tem que mirar pra pichar, senão não picha, não. 2 de 100, caraca. Tem 100 espalhado no jogo, mano. Eu lembro que eu saía pichando pra todo lado esse jogo aqui, mano. Nossa, pior que eu lembro mesmo, real. Eu saía pichando tudo, velho, que eu via pela frente esses negócios aí. Era mó top, velho. Obrigado, amigo. Nostalgia você violenta. É um amigo. Cadê o outro negócio de pichar aqui? Tá por aqui. Tá aqui fora, eu acho. Aí, ó. Boa. Será que a Isa tem uma Hotcuff liberado? Que é isso? O que seria isso? Hotcuff? Negócio de café? Loja de café? The Sims? The Sims, sim. Conseguiria, com certeza, mano. Fala, Jorge, Gabriel. Boa noite. Top demais, San Andreas, né? Vamos passar pelo território dos balas. Vamos dar uma voltinha agora. Opa, sai da frente, filho do Bill. Café sim, confia. Ela acorda xingando, eita, que violência. Ah, Zé da Manga. Ah, Zé da Manga. Nossa senhora, velho. Sai da frente, filho do Bill. Agora sim, galera. Só vai, mano. Café com as namoradas oferece CJ? Sério, mano? Eita, porra. Agora entendi o esquema. Café da NASA, então, isso daí, ô Josias. Certeza que isso daí é café da NASA, pô. Café da NASA é bom demais.
Ai, carai. Putcuff deu um problema danado na Rockstar. Nossa, mano. Vou pichar tudo isso daqui, galera. Meteu o loucão aqui, mano. Se eu já joguei Def Jam? Mano, muito pouco, Jean. Muito pouco. Se eu joguei 10 minutos do jogo, foi muito, mano. Joguei mais pra testar mesmo, pra ver como é que era, tá ligado? Mas eu sei qual que é. What the fuck? Gritar Zé da Manga na feira. Doideira, hein? O gráfico tá bom então, né, galera? Ô, louco! Olha aí, ó! Chama no Pix da NASA! Tamo junto, obrigado, Ademilton! Valeu pelo Pix da NASA aí, mano! Tamo junto, meu querido! Valeu pela fortalecida, hein? Chama no Pix da NASA aí do nosso amigo Ademilton! Eu vi aqui. Ziriguidum. Ah, não, vou ter que subir ali em cima, né? Eita, o Pix bugou, mano, é isso mesmo? Quer sair da tela? Ai, carai, peraí. Deixa eu atualizar o cachê aqui. Aí, beleza. É, acho que eu tenho que subir aqui em cima, né? Só que tá meio alto isso aqui, hein? Deixa eu ver se eu consigo dar a volta aqui. Esse café tá mais pra chá. É, bem isso mesmo. Tem uma puxação ali em cima? É, vou subir. Vamos ver. Aqui, ó. Aqui eu consigo subir, Rochelle. Por lá pela frente acho que não dá, né? Caraca, é mó diferente, né, mano? Os botão, velho. Os botão aqui pra pular é quadrado. É bem diferente, mano. Dos jogos de hoje em dia. Tem que acostumar com os botão. Obrigado, Ademilton. Valeu, viu, mano? Ah, é, eu tenho que trocar a cor aqui do Pix da NASA. Eu não troquei a cor. Aí, agora sim, pô. Agora sim, ó. Pix da NASA e estrelas da NASA. GG, mano. Rapaz, eu tô... Oh, nostalgia, mano. Real mesmo. Nostalgia da hora esse jogo aqui. Tava precisando trazer no canal. Tava devendo isso daqui faz um tempo já. Tava precisando fazer uma jogatina dele, hein, galera. Fazia muito tempo que eu não jogava, mano. Deixa eu ver aqui. Será que dá pra passar por aqui? Ih, não dá não, hein. Cancela, meu parceiro. Cancela que não dá não. Vai até zerar? Cara, esse jogo ele é muito grande, mano. Então a gente vai... A gente vai jogando aí até... Por partes, tá ligado? A gente vai jogando aos poucos aí, mano. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, então eu tô enferrujado, não lembro tipo, quase nada. Não, acho que eu tava certo. Não sei, Jorge. Não, não é por aqui não. Tava certo, eu acho. Lá na coisa mesmo. Ah, top. Aí sim, Lucas. Mas o problema, Lucas, é que não é todo domingo que eu faço live, mano. Esse que é o ruim. E qual que é o domingo que você faz aniversário? Penando pra achar Grove Street? Essa missão é mais chata? Boa noite, Thiago Nanfri. Joga com qual joystick? Eu tô jogando controle de PS5, Thiago, aqui, ó. Nesse exato momento eu tô jogando com esse controle aqui, ó. Que eu comprei um tempo atrás aí. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Ah, pode crer, Jonathan. Top, mano. Dia 28? Domingo que vem, então, né, Lucas? Eu acho. É domingo que vem, né? Mas quanto tempo você pretende pedir, ô, Lucas? Você sabe ou não sabe? Beleza, show de bola, galera. Bora aqui, bora, obrigado, meus queridos. Amigo. Você é um amigo. Ó, o Vitor. Obrigado, Vitor. Valeu por compartilhar a Lavizona, meu parceiro. Hey, you gotta keep it real, man. Envia o Pix pra você, não é muito, mas pra fortalecer o canal. Tamo junto, mano. Obrigado, viu? Ademilton, valeu pela força. O Pix já tá ali, ó. Já anotou na meta.
Obrigado, mano. Qualquer valor aí é importante demais. Obrigadão aí pela fortalecida, viu, mano? Precisando pegar o controle de PS4 mesmo. PS5 é muito caro demais. É, eu dividi em 3 vezes, ô Josias. Não, 3 ou 4. 3 ou 4 vezes, não lembro. Obrigado. Nem terminei de pagar ainda. Pagando aos poucos, nem vejo, mano. De boa. 45 minutos, Lucas. Show de bola, mano. Qualquer coisa, Lucas, a gente começa jogando um jogo e depois, na hora que der um certo tempo de live, né, pra poder emendar, aí a gente pega e coloca o seu jogo. Aí já completa uma live inteira, entendeu? Mas qual que você pretende pedir? Qual The Sims? As missões do Zero também são pé no saco? Ih, vamos ver, mano. Eu não lembro de quase nada desse jogo aqui, hein, galera. Qualquer coisa, vocês vão me ajudando aí. Você tá muito distante do Ryder. Eita, porra, não peguei o carinha, mano. Deixei ele pra trás, aí. Vem cá, meu filho. Monta aí, filho. Monta aí, filho do Bill. Ó a musiquinha tá bem baixinha, galera. Eu queria, mano, queria muito fazer uma livezinha aqui de puder aumentar o som no talo, tá ligado? Aumentar as músicas desse jogo é muito nostálgico, mano. É muito top, velho. Mas infelizmente eu não posso deixar rolar a música aí. Se eu deixar rolar a música na live, eu tomo direitos autorais, o Facebook derruba a live facinho, facinho. Triângulo, triângulo, quadrado, bolinha, X, L1, L1. Trás, baixo, frente, cima, código do avião. Ah, esse avião usava muito esse código aí, Felipe. Usava demais esse código, mano. Fala, José Victor. Boa noite, beleza, mano? E é Rodrigo? Boa noite, Rodrigo. Tô na dúvida, não sei se vai ser o The Sims. Ah, tá, você não sabe ainda. Entendi, Lucas. Mas você me avisa antes, mano. Você me avisa antes certinho, beleza? Só pra mim me programar certinho e a gente trazer... Pera aí, galera, deixa eu matar o cara ali, ó. Detone o traficante de crack. Eita, pera aí. Ah, oh, mas tem que ficar esperando ele, mano. Vem cá, filho do Bill. As do Zero ainda demorar só quando chegar essa ferro. Vambora, então. Tem que esperar ele, tem que ir na maciota, mano. Davi não estreou o controle de PS5? Não. Não, pior que já, Jonathan. Ele já jogou já. Eu comprei na Amazon, mano, o controle. Faz, eu acho que foi mês passado que eu comprei, se eu não me engano, mano. Ô, oh, gostoso demais, velho. Controlinho vale a pena, velho. É caro, mas vale a pena. Isso aqui vai durar muito tempo também, velho. Esse controle aqui dura muitos anos. Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got quality shit. Simples assim, mano. É só matar e já era. Vou trazer também, Jean. Em breve, mano. Em breve nós vamos trazer também. Bolezinho da NASA aí, ó. Ô, oh, melhor ainda, Lucas. Melhor ainda, mano. Só me avisa antes que tá bom. Boa sorte nas missões de autoescola. Vai precisar, vixe Maria, hein. E aí, João Vitor, beleza, mano? Salve, salve. GTA San Andreas é muito bom, né, João Vitor? Fala aí. Bom demais da conta, né, galera? Caraca, mano, esse cara é muito lerdo. Vem cá logo, filho do Bill. Deixa eu tirar essa arma da mão aqui. Cadê ele, mano? Nossa, velho, é muito lerdo. Vem cá, ô Fid Kinga. Ele é muito demorado, vem. Olha lá. É isso, garoto. Corre, isso mesmo, produção. Corre aí, galera. Todo mundo compartilhando aí, pessoal. Ajuda nós aí, galerinha. Só tem 27 compartilhamentos. Se todo mundo compartilhar uma vez aí, a livezinha vai longe, hein. Caraca, mano. Cara lerdo, velho. Vem logo. Não pode correr, é, então, não pode correr. Eu vou andar na maciota mesmo, sem correr, senão dá ruim. Salve, William Rodrigues, beleza, meu nobre? Pega o bastão, mas eu tô de metralhadora, Rochelle, é melhor ainda. Metralhadora é mais insano. 2 meses pra zerar esse jogo? Top, Kleber, aí sim, mano. 2 meses. Cara, esse jogo é da hora demais, hein, mano. E é grande, hein. Joguinho aqui é grande pra arrebentar. Já era, mano. Receba geral, vou pegar o dinheiro de todo mundo nessa bagaça. Vou pegar esse porrete aqui também, essa pedaria. Bastão aqui insano da NASA. Obrigado, amigo. Você é um vambora. Amigo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Eita, o que é isso aqui? Tem uma mulher deitada viajando aqui, mano. Tá escutando música? Não sei o que ela tá fazendo ali, não.
Eita lasqueira, que doideira, hein? Suave você também, tranquilo, William. Graças a Deus, mano. Só de boa. Belezinha, meu nobre. Now ballers no Grove Street families on their way back up. Show, homie. Boa, galera. Uma semana pra zerar, Vanessa, mas jogando todo dia? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Que isso, seu polícia? Vai ficar correndo atrás de mim mesmo, meu parceiro? Você quer morrer, seu polícia? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ó, seu polícia, galera. Seu polícia tá vindo atrás de mim insano, mano. Que isso, seu polícia? Calma aí, véi. Obrigado, amigo. Tem a missão de GTA Santos que o bordão do Big Smoke virou até meme. Eita. Ó, o Lucas Lucão aí. Valeu, Jéssica, por compartilhar. Obrigado aí também o Jonathan por compartilhar. O Leonardo aí também. Valeu, galera. Galera compartilhando. O Lucas Lucão aí renovou o apoiador. Tamo junto, Lucas. Obrigado, mano. Valeu por ter renovado o apoiador, meu parceiro. 9 meses com nós aí apoiando o canal. Tamo junto, hein? Valeu, meu querido. Mas entra aí, doidão. Entra aí, doidão. Pegava tudo o dinheiro e as armas? É, fi, tem que pegar tudo mesmo e sair correndo. Vambora. Vai rasgando embora. Todo dia, porque tava muito bom testando a bateria do Gamepad. Durou 5 horas. Ah, show. Dura bem. 5 horinhas jogando diretão, tá ótimo. Dá pra jogar bastante. Mas carrega rápido, Vanessa? Ou demora pra carregar também? Até mais, meu chapa. Cara, eu gosto de andar de moto nesse jogo, galera. Não sei vocês, mano. Mas eu curto andar de moto nesse jogo. Desce a missão do trem quando falha a missão? Seu polícia que eu separei recentemente, paixão, tô doente. Será que o senhor me entende? Musiquinha nostálgica, hein, Lucas? Essa é antiga, hein? Oh! Brabíssimo, Thiago. Muito obrigado, mano. Olha o Thiago aí, ó. Thiago Sonaves mandou 10 reais. Ajuda o nosso brother fortalecendo o canal, galera. Tamo junto, Thiago. Muito obrigado pelos 10ão, mano. Fortaleceu demais, véi. Obrigado mesmo, hein. Valeu pela força aí, mano. Obrigadão mesmo. Thiago é o nome dele. Valeu por ter ajudado no Pix da NASA aí, mano. Tamo junto, hein. Valeu mesmo. Essa missão é da hora? Bora. E aí, Alessandro? Boa noite, Alessandro. Tudo certo, mano? Belezinha? Eita lasqueira, vambora. Já foi para umas missões na versão mobile, sabe Deus, a dificuldade do PS2. É a versão mais difícil do jogo, por isso todo mundo pena nas missões do zero. Top, mano. É, realmente, GTA San Andreas é um jogo muito difícil, mano. Valeu, Thiago. Obrigado, viu? Valeu mesmo. Já que eu volto, vou só postar um vídeo. Eu vim aqui pra deixar meu curtido e compartilhar. Demorou, Diegão. Demorou, mano. Vai lá. Esse dia é o melhor protagonista de todos. E a história dele é uma das melhores. Dia do GTA, da sofrência que ele passa. É top demais, né, João? Outro GTA que eu gosto bastante também é o Vice City, galera. Vocês curtem o GTA Vice City também? Ah, tem que destruir os carros dos caras? Vou ficar mais desse lado aqui, ó. Que aí não consegue atirar em mim, ó. E atira aí, mano. Atira aí, véi. Mais difícil essa GTA ou GTA 3? O 3 e o PS2 também, né, Jorge? É, as pior que tá. Pior que tá infinito, Josias. Tá infinito, mas a vida não tá, não. Esses caras aqui é pra matar também, né? Não, mano. Nossa, eu tô matando os caras ali. Nem é pra matar, velho. Foi mal aí, mano. Matei seu amigo seus aí. Ué, é pra matar? É sim, os caras tá me atropelando. Então sai daqui, filho Bill. É pra matar sim, os caras tá tudo estapiação aí, mano. É a gangue deles aí, ó. Boa noite, Link, beleza, mano? Eu também não entendi essa versão que eu baixei de PS2. Você é um amigo. Essa versão que eu baixei de PS2 tá infinita a arma, mano. Só que a vida não tá infinita, não. Só a arma mesmo. Ah, mas tá bom, vai assim mesmo. Melhor ainda. Hehehe.
Eu não sei se a versão de PS4 que eu tenho tá em português, mano. Eu ia trazer a versão de PS4, mas eu não sei se tá em português. Eu queria jogar em português. A missão de roubar as caixas de armas que não pode fazer barulho era chata, nossa. Até aquela que você tem que entrar na casa dos caras, Jonathan? Não é? Não é uma que você tem que entrar nas casas dos caras, velho? Se eu não me engano. Gosto do Vice City e do Vice City Stories? Top, mano. Se é no PS4, então não tem em português? Aí, ó, tá vendo? Aí é foda, ô Josias. Eu queria trazer aqui pra vocês a versão de PS4, só que não tem português, aí quebra as pernas. Obrigado, amigo. Alarga aí, mão. Eu acabei largando mão, deixa eu ver um negócio aqui. Tem que sair do carro, será? Não. Tem que entrar de carro, mas esse carro que tá na frente, mano. Deixa eu tirar esse carro aqui. Drive-thru na primeira vez que eu jogava, nunca conseguia passar. Eita lasqueira. Bora. Bora aqui, bora. Leve Smoke pra sua casa aí, garoto. Tamo junto, Smoke. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your mom's, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke. Cigarrinho do Smoke, relaxa, camarada. O carro do Smoke já até aparece? Sério? Na versão normal não aparece, não? E aí, Leandro, beleza, mano? Boa noite, meu nobre. Deve ter uma missão que tu acabou de completar? Ah, então de boa. Suave. Cadê? GTA dublado, o que é que o amigo falou aí? GTA dublado você se encontra, mano, no PC, você consegue? Ah, o dublado é a versão de PC, né? Pode crer, mano, aí é top. Deixa eu voltar lá no S. S de Sadia, galera, certeza que é S de Sadia. Que jogo é esse? Zelda? Esse aqui é o Zelda, mano. Zelda novo que saiu. Esse mesmo, o próprio. Eu lembro quando comecei a jogar GTA. O GTA V, eu travava na primeira missão. Nossa, o GTA V é da hora também, Lucas. Já joguei também, muito brabo. Boa noite, Fernando, beleza? Tem um senhor dormindo, por isso não pode fazer barulho. Ah, pode crer, Jonathan, esse é esse mesmo, mano, que eu joguei. Esse eu lembro. Eu lembro dessa missão aí. É essa mesmo. E é facinho, os caras acordam muito fácil, mano. Você é louco. Galera, vocês querem que eu deixe esses trailers ou vocês querem que eu corto, mano? Eu não sei se vocês querem ver ou vocês querem que eu corto. O que vocês preferem? Que jogo é esse? Esse daqui é Resident Evil 4 Remake, mano. Da NASA. Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us. Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days. Obrigado, amigo. Você é um amigo. E aí, Rafael, boa noite, mano. Valeu, Fagner. Obrigado por compartilhar. Corta, não? Vou deixar rolar, então. Porque tá em português, dá pra entender certinho, né? Não sei se vocês preferem que corta ou não, por isso que eu perguntei. O que aconteceu com a família? CJ Cabelinho na régua, brabo, né? Brabo tem nome. Vocês não estavam pedindo GTA San Andreas, galera? Um monte de gente tava me pedindo GTA San Andreas. Aí, ó, aqui estou eu. Aqui estou eu com esse jogo insano. Você já jogou esse Mario, William? Se tiver o Super Mario World, 96 saídas eu vou fazer, confia. Ai. Olha, os caras, mano. Pô, o cara tá entrando ali, mano. Na frente do carro, velho. Dá um beijo da bochecha só porque tá jogando GTA. Ai! Ai, pai, para! É, nunca joguei aqui no canal não, José. Primeira vez que eu tô fazendo aí live de GTA. Sandres. Ah, essa aqui é a mulher, é a... Essa aqui é a missão de... Essa aqui é a missão de... De treinamento de tiro, não é? Eu acho. Salve, Rodrigo, beleza, mano? Não, Emmett. Tá caindo um dilúvio? Vixe, velho. B.O., hein? Pelo menos tira um pouco o calor. E eu já tô com meu energético aqui, mano, ó. Pra não ficar com sono. Boa, galera.
Ah, vai ter que atirar no vidro, né? Nossa, caraca, que tanto de arma, pô. Que isso, meu parceiro? Tem arma pra caramba aqui, véi. Não tem biscoito! Como é que dá zoom mesmo? Ah, tá, L2, beleza. Esse monstro me dá mais sono? Sério, mano? Não, tá ruim não, Fagner. Tá ruim não. Caraca, tanto de arma, galera. Deixa eu dar um zoom. É, o zoom é melhor. Zoom L2 mesmo. Beleza, show. Nossa, eu tô confundindo apertando. Apertando o negócio. Lembrava desse arsenal aí, não? Ah, então deve ser essa versão aqui só. Que tanto de arma. Tem até escopeta de combate. Tem a Sandra versão precoce, tô liberado. Troquei, eu coloquei 6 sons diferentes aí, Lucas. Coloquei 6 sons a mais aí, mano. Assim é mais fácil. Ah, tem mais uma ali, ó. Nossa, olha eu trocando de arma, peraí. Bazuca. Meu dinheiro! Eu perdi meu dinheiro! E aí, Andressa? Boa noite, Andressa. Belezinha? Ô, seu polícia, você tá de sacanagem? Sai fora daqui, meu parceiro. Deixa nós treinar aqui, mano. Seu polícia tá tirando, não tá deixando eu treinar aqui. Escopeta de combate só dá pra pegar lá em Las Venturas? Caraca, tá diferenciado mesmo, hein? Aê! Nossa senhora, fio. Esse jogo parecido com os Estados Unidos, velocidade, principalmente as casas. É, da hora mesmo, Adumildo. Os carros ficam tudo pra fora na garagem, né? Sem cobertura. Belezinha, que bom, Andressa. Um ano de apoiadora, Andressa. Apareceu aqui pra mim uma notificação, ó. Você tá com um ano de apoiadora? Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Ah, Zé da Manga. Top demais, galera. Vambora, então. Sério, que legal é? Você entrou na live e apareceu uma notificação aqui pra mim. Um ano. Digita aí, Andressa. Exclamação suporte age. Com 2P de pato. Tudo junto. Pra ver se é isso mesmo. Provavelmente vai aparecer um ano aí, ó. Aí nesse negócio, Andressa, sempre aparece um mês a menos. Nossa senhora. Nesse negócio verde sempre aparece um mês a menos. Exclamação suporte age aparece certinho. E aí, Pierre, boa noite, mano. Beleza? Tranquilo, mano. O Chaves tá bravo, hein? Chaves tá bravo, rapazinho. Aí, ó, 12 meses, tá vendo? Esse negócio aí sempre mostra um mês a menos, não sei porquê. Não sei se é um bug do Face, não sei porquê que tem isso. Obrigado, Jonas, valeu por compartilhar a live, mano. Um mês só tô apoiando ainda, tamo junto, Vanessa. Vamos que vamos. Que venham muitos mais meses aí com nós. Aniversário de apoiador? É, aniversário de apoiador aí, ó, um aninho. Passa rápido, hein, Andressa? Nem parece, né? Parece que faz esses dias. Não, baixinha desse jeito assim não dá não, Jorge. Eu deixei, tipo, quase no tipo, volume 1, tá ligado? Agora, se eu aumentar, dá ruim, mano. Não pode rolar música, não. Pare na marca pra provar as novas roupas. Nossa, vou colocar uma roupa bem insana nele agora, mano. Vai vendo, filho. Vou colocar uma roupa da NASA nele aqui, mano. Da NASA mesmo, rapaz. Vamos ver aqui. Torso. Black Tank, vamos ver aqui. Tá, acho que vou colocar uma regatinha, né? Uma regatinha, acho que tá de boa. Regatinho short, galera, porque lá tá calor, né, mano? Acho que vai ser uma regatinha short. Deixa eu só ver umas outras opções aqui. Assalta as pessoas, pega dinheiro. Dá pra fazer isso também, né, mano? Olha aí. Chama no Pix da NASA. Olha o Kid aí, ó, de ponteiro caído. Eita, porra. Que bengala do ponteiro caído mandou 10 reais. Casaco verde, João? Mais 10 minutos do Iwana Beat Guidi Aidino.
HJ, trabalhei muito duro e agora estou muito mole. Demorou, mano. 20 minutos de Wana desse jogo aí que eu não sei falar o nome pra você, mano. Valeu, Kid de ponteiro caído, é nóis. Ô, oh, gostei. Gostei dessa calça. Gostei dessa calça, galera. Calça meio militar. Vou comprar ela. Mas eu acho que calça com regata não combina, né, mano? Aqui em São Paulo está muito frio. Aqui também tá, William. Sapato. Deixa eu ver o sapatinho da NASA aqui. Não venha dizer que foi eu, não. Tô falando nada disso, não. É o Kid, pô. Ah, o chinelão. O chinelão não dá certo, não. Deixa ele só de... Só de quê? De cueca? Aí, sacanagem, mano. Mó frio lá fora, confia. Da NASA então é roupa de astronauta? Mas não tem, mano. Não tem roupa de astronauta. Eu vou ter que arranjar outra aqui. Nossa senhora, velho. Que negócio zoado. Ô, meu filho, bota com calça desse jeito. Não tá combinando, não, meu filho. Inimigo da moda. Inimigo da moda desse jeito. Ave Maria. Tem que pôr um sapatinho mais baixo aqui, né, mano? Zé da manga. 55 conto uma calça, por Deus, viu? Aí, ó, sapatinho mais top, ó. Ó, tá mais da hora, não tá não, galera? Sapatinho, pá. Deixa eu só ver o outro ali. Se o outro não for melhor, eu vou pegar esse aí mesmo, mano. Sapatinho aí já deu um tchan, né, velho? Deixa eu testar esse daqui, ó. Zé da manga mesmo, hein? Ué, não mudou nada? Mudou não sim. Tem biscoito! Mudou pouca coisa, mas mudou. 100 pila, velho. Nu. Não tem biscoito. Deixa eu ver esse green aqui. Sempre deixava nesse estilo no drip. Tipo, opa. Acho que combinou mais, será, mano? Não sei se combinou mais, velho. Esse tênis. Verde com verde, não sei, tô na dúvida. Deixa o tênis branco mesmo, mano. Deixa o tênis branco mesmo, já era. Aqui, ó. Oi, cafezinho. Cafezinho, bota preto com lista branca. Esse aqui, né? Não, é, esse aqui, eu acho quero que combinou. Café! Esse tênis aqui, eu acho que tá bom. Vai esse aqui mesmo. Thank you, acho que combinou. Agora só preciso ver a camiseta ali, a parte de cima ali agora. Fala, Kenneth. Tudo bom, mano? Corrente, ah. Tem que colocar uma correntinha estilo a minha aqui, ó. Amigo. Você é um amigo. Estilo a minha aqui, será que tem? Vamos ver. Botou uma roupa rosa nele. Ai... Aí, ó, correntinha assim, ó, pá. Será que tem um casaco rosa? Já tirei a vela! Salve, Kenneth, só de boa, mano. Vamos ver se tem alguma roupinha da hora aqui. Ah, aqui por enquanto só tem esses dois, deixa eu ver o que eu coloco. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Eita, mano, isso aqui tá parecendo... Coisa linda, coisa bela. Não, isso aqui tá parecendo aquele país lá, como é que chama? Esqueci o nome do país, mano, com aquelas cores ali. Hoje não tem não, Hélio, hoje eu tô de folga. Folga de cachaça. Uma roupa cor-de-rosa? Mas será que tem, mano? Ah, vou usar essa correntinha aqui mesmo. Vai, de boa. Bota o casaco verde pra representar a Grover. Thank you, sir. Joia, aí sim, Kenneth. Tem uma roupa top numa loja que eu só fui saber depois que eu zerei esse jogo. Relógio, corrente, shades. Deixa eu ver o relógio aqui. Relógio... Caramba, pink, mano. Relógio pink, rosa. Nossa, tá uma belezinha. Esse relógio tá uma belezinha, mano. O que vocês acharam? Vocês gostaram desse relógio rosa, velho? Achei uma belezinha, confia. Estilo militar, exatamente, Thiago. Exatamente, mano. Coisa linda, coisa bela. É, vou deixar rosinha, hein, galera. Acho que vou deixar o relógio rosinha pra dar um tchan. Ficou melhor que o amarelo. Vou deixar rosinha mesmo. Deixar rosinha pra dar um detalhe. Salve, Anderson, beleza, mano? Cordão da África, tá com a cor de reggae. Isso, de reggae, exatamente, João. Cor do reggae, isso mesmo. Aí, ó, vai ser rosinha mesmo, galera, pra dar um style. Beleza? Agora é o seguinte, agora, mano. Mas aqueles reloginhos, parece aqueles reloginhos da 1,99. Que é esse aqui? Boa noite, hey, Kid. Beleza? Nossa senhora, toquinha, velho. Toquinha da NASA, isso daí, será? Toquinha ficou bem estranho, hein? Boa noite, Kid. GTAzinho de lei, né, mano? Isso, fala aí, mano. Deu um tchan. Eu gostei do relógio rosa, então é ele que mesmo que não vai deixar, o Matheus. Não vai deixar ele, hein? Ave Maria. Mano! Será que tem um chapéuzão, velho? Estilo Chico Bento, igual eu faço na live aqui? Nossa, se tiver um chapéuzão estilo Chico Bento, vai ser da hora, hein, mano? Cadê? Será que tem? Deixa eu ver aqui. Salve, Danilo Pereira, beleza, mano? Só de boa?
Ah, mano, tá feião esse aqui, velho. Essa touquinha aí também, sei lá. Alguma peça de roupa verde? Vou pro banho agora, demorou, Fagner. Cowboy aqui, ó. Cowboy hat. Vou colocar óculos do CJ? Dá pra colocar óculos também, Jorge? Falar pra você. Desse jeito mesmo que eu vou deixar, galerinha. Nossa, mano. Agora tá super combinando o Chico Bento. Chico Bento versão... versão diferenciado da NASA. Emerson é fã do Bob Marley. Receba, meu filho. Receba. Cadê corrente? Sapato? Mano, acho que não tem. Óculos não tem? É um cara muito alfa como o CJ. Pra usar um... o quê? Pra usar um relógio rosa, então, mano. Ô, tamo junto, Rodrigo Lima. Obrigado, meu querido. Chico Bento versão gangues, exatamente, mano. Rodrigo Lima, PH, enviou 30... Coisa linda, coisa bela demais, Thiago. Coisa linda, coisa bela. Sua humildade vai te fazer grande. Valeu, tamo junto, meu querido. Obrigado, mano. Valeu, Rodrigo. Obrigado pelas estrelas e pelas palavras aí, mano. Deus te abençoe. Valeu, meu querido. Eita, lasqueira. Aí sim, galera. Eu só vi a parte de cima aqui, galera. A gente vai embora. Esse shade, será que dá bom, mano? Chico Bento versão 5.7. Ai, caralho. PlayStation pegou o CD? Pegou, mano. PlayStation 2. Eita, rapaz. Olha só, diferenciado. Eu acho que a regatinha tava, né... combinando mais, hein, mano. O problema é que ele fica entrando lá dentro. Até eu colocar outro, ele volta. Demora, né, mano. CJ no drip. Esse white aqui, vamos ver. Branco. Ô, rapaz, eu acho que ficou style, hein, galera. Vocês achou branco? Branco parece que ficou legal, mano. Voltei, fala, Diego. Se pá, eu vou deixar o branco mesmo, hein. Lá ele. Se pá, eu vou deixar o branquinho, hein, galera. Deixa eu ver aqui as outras. Lá ele. Olha essa daqui com coração. Coração da namorada dele, será? Demora porque fica carregando a roupa. É, exatamente. Ó, um carinha passando na minha frente. Meu dinheiro! Eu perdi meu dinheirinho! Deixa eu ver aqui. Ah, acho que ficou da hora, mano. Deixa verde assim mesmo, ó. Ah, tá bom, galera. Senão eu vou ficar muito tempo aqui, né? Não vai fazer muitas missões. Não vou ficar 2 horas aqui trocando roupa. Você tá doido. Tá, beleza. Agora só vamos colocar os shades aqui. Ó. O shades que é o óculos. Vamos ver. Deixa esse CJ gordinho igual o Big Smoke. Tem como? Meu Deus, que é isso, mano? Cara, vocês lembram daquele carinha do ratinho? Como é que chama aquele carinha gordinho no ratinho? É do ratinho? Muito arriado! É, do ratinho, mano. Do ratinho que ele usa um negócio aqui assim, ó. No programa do ratinho. Eu não sei o nome dele, mas tá igualzinho, mano. Eu acho que é no ratinho mesmo, mano. Isso no copo é água que o passarinho não bebe? No copo? No copo eu tô bebendo água aqui, é energético, ó. O Santos, isso, mano. Ele mesmo. Ele mesmo, fi. Aí, ó, máscara do Zorro. Caraca, eu quero colocar um ocrão escuro, mano. Será que tem? Um ocrão escuro pra ficar insano? Vamos ver aqui. Caraca, mano, o Santos ali, velho. É esse mesmo, galera, o Santos. Ó o tapa-olho. É esse mesmo, galera, é o Santos. Tampa-olho que ficou meio zoado. Vamos tentar outro aqui. Vamos tentar aqui. Deixa eu ver aqui. O vídeo de hoje foi sobre um sistema estelar binário chamado Epsilon. Signi. Oh, aí sim. Ó, galera, da hora, hein? Se tiver um negócio desse aqui preto, será que tem? Vamos ver. Se tiver um preto é da hora, mano. Bota ele pra usar uma bengala? Não tem, mano. Pior que não tem bengala aqui. Aqui, ó, black. É a black mesmo que não vai usar, mano. Ah, tem outras lojas, Josias? Aí, ó, vamos usar assim, ó. Bem... nossa, mano. Bem faroeste, fi. Estilo Chico Bento tiroteiro. É, Chico Bento do faroeste. Já era, galera. É isso mesmo. Vambora. Chega de testar roupa, senão eu vou ficar 2 horas aqui nesse shopping aqui, mano. Ave Maria. Tá bom demais. Essa troca de roupa tá demorando mais do que o jogo da Barbie. É, então, fi. Você tá doido. Estilo Sunset Riders. Exatamente, mano. Estilo os carinhas do Sunset Riders. Aí, ó. Carro todo estourado por dentro aqui. Por dentro, por fora, de lado. Igual o Kid. Existem umas 4 ou 5 lojas de roupa diferentes. Ah, então de boa, mano.
Tá suave. Coisa linda, coisa bela. Eu tenho medo. O que, que é esse BS aqui, galera? Alguém que sabe o que, que é esse BS aqui no mapa? Esse BS é missão também, será, mano? Será que é uma missão secundária, sei lá, alguma coisa assim? Vambora. O Jubileu está esquisito hoje, eu tenho medo. Chico Bento da fuga no foguete da NASA, é, fi. Você tá doido, Chico Bento tá insano. Ah, é a missão do Big Smoke? Eu costurei o carro usando a bengala de aço. Quem tá aí? Outro gato! Ah, as missões se separam, é normal? Ah, beleza. Então depois tem que ir lá também, né? Beleza. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. Hey, you know some? You right. Ah, não sei se pá, a gente faz, Vanessa. Vamos dar preferência pras principal primeiro. Aí dependendo, a gente faz as outras também depois. As principal é essa mesmo que eu tô fazendo, né? Do Big Smoke é tipo uma secundária, então. Mano, eu zerei, ô Josias. Porém, eu zerei na época do PS2, mano. Eu devia ter uns 10 a 15 anos, na faixa de 10 a 15 anos de idade, mano. Eu zerei com meu irmão, inclusive. Mas eu vou falar pra você, demorou meses pra zerar esse jogo. Demorou mais de mês pra zerar esse jogo, porque era muito difícil, mano. Tinha missão que ficava muito tempo. Só que faz muito tempo, faz mais de 10 anos que eu zerei esse jogo, então... Se eu lembrar, é muito pouco. Mas uma vez só também que eu zerei. Depois que eu zerei também uma vez, meu filho, já era. Era o, todo dia que eu jogava esse jogo, eu pegava pra zoar a bagaça inteira, mano. Fala, Márcio. Boa noite, beleza, mano? Tu vai ter missão não obrigatória pra ti de San Fierro? Ah, então entendi. É tempo, demora, véi. Depois que eu zerei esse jogo a primeira vez, mano, era todo dia que eu entrava no jogo, era pra zoar. Meti o louco, fi. Meti o louco em tudo, mano. Saía destruindo tudo. É a versão de PS2 do Julius. Versão de PS2 que eu tô jogando, só que ela tá um pouco diferente. Ela tá um pouco diferente, eu acho que deram uma editada nele, mas é tipo pouca coisa. Mexeram alguma coisinha nele, mas é uma coisa ou outra só. Nada que interfere na jogatina, não. Vem de boa. Os que não são obrigatórios são a do zero, autoescolas do arrombamento. Ah, entendi, mano. É mais pra frente, então. Mas dá pra saber olhando pelo mapa se é obrigatório ou não? Deixa eu ver aqui. Caraca, dos carinhas estão ali embaixo? Achei que você ia jogar nova versão. Não, tô jogando versão de PS2 mesmo, classicona. Só bater a nostalgia na galera, né? Ah, será que aquele GTA Trilogy lá tá diferente do San Andreas? Será que tá muito diferente? Não, de boa, Giovanni. É só essa arma. Eu nem sei se é todas as armas, mano. Ou é, não sei. Realmente não sei. Mas se tiver, não dá nada, não. Se já demorou um tempo pra colocar a roupa do CJ no GTA, imagina o tempo que vai demorar pra colocar a roupa no personagem do... Ah, The Sims? Ah, vou ter que... Ah, tá, beleza. É, pior que eu acho que é todas as munições sim, né, mano? Só mudou o gráfico? Ah, entendi. Versão Trilogy, eu vou ver se eu baixo pra PC. Porque pra PC eu acho que tem a versão Trilogy, né? Aí eu vou ver se eu baixo. Eu lembro que quando lançou caro pra caramba o preço do jogo, velho. Isso é louco. Aí eu vou ver se eu... Ai, caramba. Gostava de ir pra roça pegar aquele extrator que anda 10 km de velocidade. Nossa, fiz muito isso também, Kid. Vai dar ruim. Corre. Ih! O carro capotou, mano. Podia ter acontecido isso. Caraca. Ah, já era. Já deu ruim, já. Carro capotar é B.O.
Mudando de assunto, só gosto de pegar os títulos de GTA pra brincar. É, eu fiz muito isso também, mano. Telógio é um pedaço de lixo? É ruim, mano? Sério? Telógio tá legal de gravar, mas tem muitas coisas que acabou com o jogo. Melhor você jogar esse mesmo, que é melhor. Muito arriado! Ah, não, mas se eu fosse jogar o Telógio, eu não ia comprar, não, João. Eu ia baixar craqueado mesmo, mano. Pagar 300 de GTA Telógio, nem ferrando. Eu não, no PC eu não compro o jogo, não, galera. É difícil eu comprar jogo no PC, mano. Eu baixo tudo de graça. Dificilmente eu comprar jogo no PC. Só se for console mesmo, mas no PC eu não compro, não. PC, 95% dos jogos, 90% dos jogos que eu jogo aqui, versão PC, é tudo craqueado. Mas um RP fica zoando pra ser banido? Nossa. Ai, caramba, mano. Ó o cara, velho, entrou na frente, mano. Cara, eu adoro, galera. Eu adoro. Vai zerar? Não sei, eu vou ir. Aos poucos nós vai, mano. Na maciotinha. Fazendo uma série aí no canal de jogando um pouco de cada vez. É, eu também, exatamente, Josias. Eu também sou assim. Só se o jogo tiver bem barato mesmo na promoção. Tá ligado? É, mas é raro, velho. Tu soube que já craquearam o R4 Remake? Não, mano, não sei. Não sei, Josias. Pior que eu não sei. A única que é obrigatória é a escola de avião lá no deserto. Me derrubaram aqui! Ixi. Autoescola não é obrigatório, não? Será, Kid? Será? Valeu, Alfredo. Obrigado por compartilhar a livezona. Valeu pelos likes aí também, galera. Tá, vamos passar aqui logo. E Alfredo, boa noite, mano. Só ouro? Belezinha? Cara, da hora, mano. Da hora. Eu vi que o pessoal tá curtindo aí o jogo também, né? E o Zelda, né? Saudades do último templo. Você é um amigo. Falar uma coisa pra você, Matheus. O último templo é bem enjoado de passar. Mas eu jamais vou esquecer aquele templo da água, mano. A vontade que eu tava de desligar o jogo e nunca mais jogar tava grande. Na moral, velho. Aquele templo da água me deixou fora de série, velho. Hoje, bagulho chato, cara. Nossa, a vontade que eu tava de desligar e nunca mais jogar tava grande. Ave Maria, velho. Nossa, eu tava ficando muito puto com aquele jogo. Como seria se fizesse uma série de GTA na Netflix contando a história do CJ? Nossa, Irlande, seria massa, hein? Tinha o PlayStation 5 no modelo de videogame, tinha o Resident Evil 4 Remake, top, top demais, Lucas. R4 Remake na versão de PS5, deve tá bonitona, hein? Tá, vamos lá, vamos fazer de novo, mas agora sem dar zica, né? Mata geral aí, véi. Mata geral aí, meus queridos. Não tem nada pior que o templo da água, não, mano. Cara, eu não sou um cara pro player nem nada. Eu sou jogador casual de Zelda. Joguei muito pouco Zelda, não manjo nada. Mas pelo que eu tô jogando, eu vi que o pior de todos é o templo da água disparado, mano. Misericórdia, tá amarrado. Eu tava muito puto com aquele dia no templo da água, mano. Eu acho que vocês conseguem ver na minha cara, né? Quando eu tô puto com o jogo. Dá pra ver, dá pra perceber, não tem como, mano. Não tem como esconder. Não tem como esconder isso. Eles percebem. Ah, miserável. O tempo da água é tenso, acho que só passei na época com detonado. Cê é louco. Tava quase desligando aquele dia, tava puto já. Sofreu mesmo ainda, mas se fez 100% porque tem uns testes lá que são difíceis demais. Nossa, cê é louco. Ah, vou ter que ir na oficina de pintura agora. Mas já tá quase zerando, galera. Última live de Zelda, mano. Semana que vem. Última livezinha de Zelda 64. Já quebrou muitos controles de videogame? Ah, mano. Com raiva? Não, velho. Pior que eu não descontava raiva no controle, não. Eu sabia que eu ia me arrepender depois, tá ligado? Descontava raiva em outra coisa. No videogame, no controle, eu nunca fui descontar raiva, não. Porque depois eu ia saber que eu ia me arrepender e eu ia ficar sem jogar também. Aí é B.O. Então eu não descontava raiva no controle, nem no videogame, não. 3 países do Top Gear 2 no Mega em 45 minutos? Ah, acho que dá bom sim, Lucas. Acho que dá bom sim mesmo, não tendo muito jogado muito, mas eu manjo um pouco de Top Gear, não. Eu tipo, joguei muito Top Gear, mas não a versão de Mega, né? Mas eu joguei bastante a versão de Super Nintendo, né? Então eu tenho um conhecimento ali. Percebo sim, primeiro sintoma, falar palavrão, Ave Maria.
Pra decorar o templo e pra decorar. Aí é que tá. Você sabia, Emo, que ninguém gosta de Majora's Mask? Então, mano. Então, Matheus, por que que ninguém gosta do Majora's? O Majora's, mano, eu vejo muita gente falando meio mal dele. Não falando mal, mas falando que não é um jogo legal de jogar. Mas por qual motivo, mano? O pessoal fala que no Majora's tem um negócio de tempo que você tem que fazer lá, tem que ficar voltando toda hora no mesmo lugar. Umas paradas assim, tá ligado? Eu já vi muita gente falando que o Zelda Majora's não é muito bom de jogar, não. Outro jogo que você pode trazer também na live é o Sonic. Ô, Sonic é bom demais, Thiago. Soniczinho, mas eu passo raiva com o Sonic, velho. Não sei porquê. Toda vez eu passo raiva com o Sonic. Você é um amigo. Boa noite, Thiago Araújo, beleza? Você curte, Aziz? Eu era tão viciado no GTA que eu sabia o mapa de cor. Nossa, Majora's é difícil? Misericórdia. Se eu tô sofrendo no Ocarina, imagina no Majora's. Cancela. Quero isso pra minha vida não, moço. Eu era tão viciado no GTA que eu sabia o mapa de cor. Top demais, meu filho. Aí é vício mesmo. É bizonho e tenso. Trailer do filme Kung Fu Panda 4? Não, eu não cheguei a ver, João. Ah, pode crer, Josias. Pode crer, você tem que ficar voltando, né? Várias vezes no tempo, entendi. É, e quebra as pernas. E aí, Thiago Araújo, salve, salve, beleza? De boas, mano. Eu acho chato Majora's? Não curto, não? Ocarina é um dos mais fáceis? Porra, velho. Achei difícil pra porra, mano. É porque eu não tenho costume com Zelda, galera. Na moral, no Zelda não é meu forte. Não manjo de Zelda, mano. O primeiro Zelda que eu joguei foi aqui na live, velho. Nunca tinha jogado Zelda na vida. Não manjo de Zelda. Eu sinto dificuldade com qualquer Zelda, cara. Eu fico perdido, mano. Eu fico perdido, eu começo a jogar e eu falo, caramba, onde tem que ir agora, velho? Fico muito perdido. Acho que o problema do Majora's é justamente parar de voltar no tempo. É, então, todo mundo fala isso mesmo. Switch tá morrendo? Não vai morrer mais não, agora vai ficar protegido. Vou proteger ele. Se eu pedir pra ele jogar The Sims, será que consegue achar pro game? Não sei, mano. Não sei, hein. Eu acho que Top Gear 2 e Imersão Mega, eu acho que a galera ia curtir mais, hein, Lux. Real. É uma aventura totalmente do Link? Não tem a Zelda, não? Não é só Zelda, é o estilo de jogo que você tem dificuldade. É, eu também acho. Sabe o que que é, Giovanni? É que Zelda, esses jogos assim, é um jogo que exige muita atenção, mano. Se eu paro de prestar atenção um pouco no jogo, eu já me perco total, real, velho. Obrigado, amigo. Você Zelda é sendo detonado é tenso mesmo? É, o detonado do... Eu jogando Zelda, o detonado é o chat. O chat é detonado. O legal do Majora's é que o Link transforma em outras raças. Nundeku, Garon, Goron e Zora. Transforma em outras raças? Ah, pode crer, mano. Não sei quem falou pra mim, galera, que tem um Zelda aí que o Link transforma num lobo. É lobo? Não sei se é lobo, alguma coisa assim, mano. Transforma em um animal. Não lembro quem que falou pra mim. Foi alguém do chat que falou pra mim que tem um Zelda aí que transforma em um animal. Não sei se é lobo. Achei interessante esse negócio. Nossa, meu carro tá meio baqueado. Deixa eu ver aqui. É, o DS NES. Joguei bastante também, ô Josi. Joguei bastante não, joguei duas vezes. Foi o que eu mais joguei de Zelda foi o do Super Nintendo. Duas vezes. Depois que zerar a GTA vai vir bully? Bully, né? Pode jogar um bullyzinho também, mano, se a galera curtir. Bullyzinho acho que dá bom também, né? GTA, eu tô vendo que a galera tá gostando, mano. Tá abraçando aí. Do lobo ao Twilight Princess? Pra mim é um dos melhores Zeldas da franquia. Ah, é o Twilight Princess? Ah, show. Ele vira lobo, né? Caraca, deve ser massa, hein? O Twilight Princess é o do Wii? É o do Wii, não é? Wii ou GameCube? Confundo, mano. Também não sei jogar Zelda, mas Super Mario World, eu sei de cor, GTA também. Ah, top, João. Ah, Mario World, nossa.
Mario é comigo. Mario e DK, eu manjo o jogo de cor salteado, velho. Mario e DK foi o jogo que eu mais joguei na minha vida. Pera aí. GameCube, eu e... Ah, tem pros dois? Nintendo 64 é o do lobo? Nintendo 64 vira lobo também? GameCube, eu e Wii e Wii U? Ah, Wii U também tem, mano? Caraca, mas qual que é a melhor versão pra jogar? Vamos supor que um dia eu queira jogar na live. Qual que é a melhor versão que eu jogaria, será, mano? Wii eu já sei que não, por causa do controle, às vezes deve ser ruim o do Wii. Acho que seria melhor um Wii U ou GameCube. Melhor versão de GameCube que não tem controle de movimento. É aí, ó, tá vendo, Josias? Exatamente isso. Já jogou Mario Galaxy? Não, nunca joguei Mario Galaxy, Gabriel. Não consegui. Teve um dia que eu tentei jogar Mario Galaxy aqui no canal e... não consegui por causa do controle. Mario Galaxy tem muito sensor de movimento aí. Acabei não conseguindo configurar o controle, que é a miséria. Wii U, porque tá em HD? Ah, Wii U é HD? Ah, então deve ser melhor. Depois de ter um dos melhores jogos do PS2 é o Bully. Se você puder trazer pra nome da maior valor. Sim, João, Bully e Black. Black também é da hora, mano. Black, eu acho que o pessoal vai gostar aí também. Black do PS2 aí. Blackzão da NASA. O melhor jogo de tiro do PS2 que eu joguei, mano. Black. O Yu tem a tela do controle? Nossa, sério? Tipo 3DS, ô, Thiago? Essa é a missão do Lowrider, cuidado pra não tomar flag por causa da música. Ah, beleza. Mas eu desativei a música, será que vai tocar mesmo assim? Se bem que eu desativei a música do carro só, né? E a polícia aqui, se eu bater nela, já vai vir atrás de mim, insano, mano. Com essa de jogar Zelda em live, você vai acabar ficando expert essa nota. É, mano, Zelda, pra você ficar bom, você tem que jogar várias vezes, senão você não fica, não. Se eu jogar um dia hoje e passar um ano ou tentar de novo, eu já não vou saber nada. Vai mudar sua vida, Mario Galaxy é um dos melhores de todos. Conheci há pouco tempo também, estou apaixonado. Sério? Você jogou os dois, Gabriel? Eu sei que tem um e o dois, né? É, deve ficar bonito, né, Thiago? A versão de GameCube, né? Deve ficar bonitão. E tem em português também, eu acho, Thiago. Não tem, mano? Esse pato deve ter em português também pra baixar. Volte com o seu pra garagem de modificação, tá? Garagenzinha, portão automático, pá, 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 pá. Tinha raiva quando dava 2 da manhã no bullying, caía de sono e roupão, os tênis do Jimmy. Nossa, olha aí, pintura, galera. Vamos fazer uma pintura da hora aqui no carro. Pintura 1. Pintura 2, não. Pintura 3, ah, 3. Vamos ficar com a 3. Nossa, mas é muito caro, velho. 500 pila a pintura, mano. Pera aí. Isso aqui tá mais barato. Ave Maria. Pera aí, deixa eu ver as outras coisas aqui. Teto. Wind Waker tem PTBR? Aí, ó, melhor ainda. Missão quando você executa os comandos da música toca. Ah, pode crer, Jorge, aí, B.O. Ah, eu acho que eu sei qual comando você tá falando. Será que dá ruim, mano? Nossa, 3.380? What the fuck, véi? Spoiler. Caraca, mano, tá tudo caro. Larga a mão, só vou colocar um... Deixa eu ver aqui, um hidráulico aqui, ó. Quanto custa? 1.500? Tem dinheiro pra isso não, moço. Tô pobre. Emerson, vou dormir? Demorou, Lucas. Fechou, mano. Boa noite, bom descanso pra ti, meu nobre. E aí, galera, vai ficar só uma corzinha mesmo. Tá muito caro. Para, vocês estão me querendo fazer um Wii. Wii é da hora. Eu tenho Wii aqui, galera. Tenho Wii, mas a pergunta é se eu já zerei algum jogo no meu Nintendo Wii que eu tenho aqui em casa guardado. Me perguntem aí no chat se eu já zerei algum jogo de Nintendo Wii que eu tenho aqui. Vocês acham que eu já zerei? É mais pra coleção mesmo, mano. É só, velho. Vamos colocar só isso mesmo. Capitão lataria do carro pra bater na primeira curva. É tipo isso. É só equipar alguma coisa aqui. Já zerei? Já zerei um total de 0 jogos no meu Nintendo Wii. Ai, carai. Ai, doeu. Missão da dança na praia, você tem que tomar cuidado com a música? É, então, exatamente, mano.
Então compra o Mario Galaxy? É, então. Aí dá certo jogar, né? Aí dá buenas. É que, mano, é difícil jogar em off, velho. Eu não jogo muito videogame em off, mano. Sabe por que eu não jogo em off? É porque depois que eu comecei a fazer live, eu não tenho tanto ânimo pra jogar em off. Tudo que eu quero jogar, eu penso assim, mano, eu poderia estar jogando em live ao invés de off. Cara, não sei o que aconteceu comigo, eu perdi a essência de jogar em off. Jogo muito pouco em off. Não consigo. Já era. Saiu de mim isso. Toda vez que eu vou jogar alguma coisa, eu penso, caramba, mas por que que eu tô jogando em off? Eu podia estar jogando esse jogo em live. Tá ligado? Só que não é todo jogo que dá bom em live, né? Ai, carai. É, eu posso crescer o canal jogando, Josias. Posso crescer o canal jogando, né, mano? Só que fazer live cansa, né? Zerei os dois Mario Galaxy, Zelda, Skyward Sword, Sonic Colors e mais alguns. Tudo de Nintendo Wii, né? Slow Rider pra capotar é muito fácil? É fácil mesmo. Olha lá, aposta. Aumentar a aposta? Aqui. Sobre o preço das coisas nesse jogo, a arte imita a vida. Olha lá, mulherzinha. Aí, rapaz, vamos ver se vai tocar a música. Agora que é o negócio da música, não é? Ah, tá, pera aí, galera, que eu vou dar uma atenção aqui na música. Muito tarde, não, tá, pera aí. Errou, como assim errei, mano? Será que tem que ser no analógico? Ah, tem que ser no analógico direito, galera. Espero que não dê direito, não, mano. Se a música dá direitos, calma aí então, galera. Vou fazer o seguinte, eu vou tirar o áudio do jogo aqui rapidão, tá? Vou deixar sem áudio do jogo aí pra vocês. Tá sem áudio do jogo aí? Confirma pra mim se tá, galera. Tirei o áudio do jogo aí nessa parte, senão vai dar ruim pra mim, mano. Tá mudo? Fechou. Demorou então. Já que eu volto a música. Já que eu volto o som do jogo aí. Caraca, eu tô me sentindo num Guitar Hero aqui, galera. Beleza. Tô me sentindo no Guitar Hero total. Boa. Melhor jogo de todos, frescura do Face da direita. É, não pode, Kid. GTA San Andreas é um dos jogos que mais dá direito aqui no canal, mano. Voltou o som aí, né, pessoal? Eu lembro, mano, no começo do canal, galera, um dos primeiros jogos que eu joguei aqui... Um dos primeiros jogos que eu joguei aqui no canal, mano... Porque você joga muito em live e na hora de lazer você não quer jogar nada. Exato, exatamente, Giovanni. Exatamente isso que você falou aí, mano. Exatamente isso. É que eu fico muitas horas jogando. Aí na hora que eu tô em casa, eu não quero jogar. Eu quero descansar, tá ligado? Eu vou fazer outra coisa. Exatamente isso, mano. Falou tudo. O começo do meu canal, quando eu tava começando a fazer live, eu trouxe esse jogo aqui. Eu tava fazendo live pra eu e mais duas pessoas. Não tinha ninguém me assistindo. Eu tava fazendo live só pra mim e pra duas pessoas. As duas pessoas eram minha mãe e a Mariane, que deixava o celular ligado pra contar audiência. Aí, o que acontece? Eu peguei e tomei direitos autorais, mano. Tomei direitos autorais, só que aí não tinha ninguém me assistindo. Eu falei, ah, vou fechar a live. Que graça tem fazer live sem ninguém te assistindo. Aí eu peguei e fechei a live, mano. Aí na hora que eu fechei eu vi lá direitos autorais. Que eu não manjava nada de negócio de direitos autorais nem nada. Na missão do OG Lock Festa na praia, vai ter que fazer a mesma coisa? Ah, vai ter que fazer também? Vocês vão me avisando então, mano. Se tiver alguma música que eu já desativo. Pra não dar B.O. pra nós aí. Direitos autorais é fogo, velho. Tem que tomar muito cuidado com isso. Direitos autorais da MOBO. Da MOBO, porque você tem que excluir a live também, mano. Olha o bicho vindo, moleque.
Ó o bicho vindo, moleque. Direitos autorais, tem que excluir a live, senão o bicho pega. Será que eu compensa aí no, na missão do Big Smoke, galera? Ou não rola, não? Ou eu vou na missão do R ali mesmo? Esse carrinho aqui, mano, ele vira muito fácil, né? Ó. Nossa senhora, o bichinho, a mola do bichinho aqui tá insano, filho. Valeu, obrigado, Stefano. Obrigado por compartilhar a livezona, mano. Massa, as músicas da rádio são massa. Eu tenho baixado aqui no meu celular. É, muito top, ô João. Eu gosto daquela... Sabe daquela rádio que tem no GTA, chama K-Pop? São só essas duas que tem esse problema? As missões principais? Vou lá no R mesmo. Não, peraí, que não é pra cá, não. É... Eu lembro daquela rádio que chama K-Pop, mano. Mano, eu pegava aquela motinha de trilha... Eu pegava aquela motinha de trilha e saía andando lá pra aquelas roças, aquelas rocinhas do jogo. Nossa, escutando aquelas músicas do K-Pop. Caruzzi, isso, Caruzzi também, ô Thiago. Nossa, mano, eu pegava aquelas motinhas de trilha, andava 100, 120 por hora, insano. É, essas mesmo, Thiago. Nossa, mano, eu andava insano, eu falava, caraca, que gostoso, cara. Que gostosinho que tá sendo essa jogatina. Saí escutando musiquinha o dia inteiro, assim, ó, pá, andando na maior tranquilidade, sem botar o caos na cidade. Sem botar o caos, porque eu era bem tranquilo, confia. Mesmo terminando as missões do Ryder, do Big Smoke continua pra prosseguir na história? Ah, tem que fazer de todo jeito, então. Obrigado, amigo. Nossa, você, mano. Volta entre meio-dia e 8 horas. Nossa, vai demorar, velho. Agora é 9 horas da manhã ainda. Fazer o seguinte, eu vou lá fazer a missão do Big Smoke, então. Uma das rádios que eu mais gosto do Santos, top. É tenso, Diego. Voando no rádio. É, mano. Já tinha, usava muito também. Dublado? Não, tá legendado. Legendado, Stefano. Salvar que a hora passa? Sério? Então, pera aí. Voltar lá. Caruzzi, K-Pop. Esses aí mesmo que vocês estavam falando aí, mano. Só as musiquinhas top, velho. Sai daqui, minha filha. Só passa as musiquinhas da hora. Não tem biscoito. Você não sai do R e é de invadir a casa? Aqui você tem que ficar em silêncio? Eita porra, hein? Vambora. Existe versão dublada? Mano, eu nunca vi. Nunca vi, Kennedy. Nunca vi versão dublada, não. De GTA San Andreas, nunca vi dublado, não. Só legendado mesmo. Nem sabia que tinha dublado, ô, Stefano. Salvar adianta o tempo em 8 horas? Ah, então vai dar bom. Nossa, acho que adiantei demais. Era até... Era que hora mesmo? Ah, não, tá certo. Era da meio-dia até as 8, não era isso? É, meio-dia até as 8, eu acho. Então vai dar bom. Deixa eu ver aqui. Também nunca viu? É, então. Diferenciado, né? Vamos ver agora. Acho que vai dar bom. Aí, foi. Um helicóptero no telhado? Pega o helicóptero? Olha lá, invasão domiciliar. Oito da noite até as 6 da manhã. Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. Os caras tá doidão, mano. Os caras ficam fumando o dia inteiro, né, velho? Você é louco, os caras é mó. Tá viciado? $834 dias, o Atila. Seguindo nós aí, mano. Caraca, que isso, hein, Atila? Tempo top, mano. Ryder tem erva na mente o tempo todo. Ô, bicho fumante, né, mano? Tá louco, o tempo todo que você vê pra ele, ele tá fumando, mano. GTA que tem músicas de Black Eyed Peas, Snoop Dogg, 50 Cent, etc. Nossa. Top demais, Kid, você é louco. Mano, eu ainda vou baixar mod de GTA San Andreas, galera. Mod de Dragon Ball, mod de Mario. Vocês vão ver ainda, mano. Eu ainda vou trazer uns modzinhos da hora aqui no canal. Será que tem mod de versão de PS2? Tipo mod de Mario, mod de Dragon Ball, versão de PS2? Ou será que é só PC, mano? Estacione o caminhão perto da casa e pegue as armas antes de amanhecer.
Homem-Aranha? Tem mod de Homem-Aranha também? Tem missão que tu vai ficar traficando maconha? Eita porra, hein? Caraca, hein, Kid? São amigos do Bob Marley, é, exatamente, mano. Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever. Exato, exatamente, Diego. Exatamente, mano. O importante é isso, que apoia desde o começo, né, mano? Exatamente, porque assim, no começo não é nada fácil. Até hoje em dia não é fácil, mano. Até hoje em dia que eu já tenho um canal relativamente crescido bem, não é fácil, mano. Não é fácil. Nunca foi fácil. Só que no começo é pior, é mais difícil ainda, mano. Porque você não tem público nenhum, né? Aí pra você crescer, pra você ter conhecimento ali é B.O. Cara, eu sinceramente, galera, vou falar um negócio pra vocês, mano. Se eu tivesse criado meu canal esse ano de 2023, mano, eu não teria crescido, velho. Não teria crescido. Porque o Face já era, mano. Quem tenta começar do zero agora no Face não consegue crescer, velho. Sinceramente, velho. Sinceramente, não consegue. É que eu criei meu canal até mais de 3 anos atrás, né, mano? Mas se eu tivesse criado o meu canal nesse ano de 2023, velho, não ia crescer. O Face tá com muito bug, tá ligado? Muito B.O., mano. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Eita porra. Foi as primeiras pessoas a te levaram a verdade com você. Sim, sim, eu digo. Top demais isso, né, mano? Salve, Alex. Boa noite, beleza, mano? Tava falando do horário? Porque, tipo assim, como não é ao vivo... Ô, é ao vivasso, meu nobre. Ao vivasso, meu parceiro. Só uma fase? Não, tô ligado, Kid. Eu não tô falando... Eu falo assim, se eu tivesse cranado meu criar hoje, assim... Se eu tivesse criado meu canal esse ano, já não estaria dado bom, não, mano. Por causa desses B.O. todo aí. Tá, beleza. Isso aqui tem que ser na maciota, né, galera? Mas tá bom, mano. Vamos que vamos. Importante é não desistir e sempre continuar aí, velho. Importante é a galera que sempre tá com nós aí, velho. Vambora. Essa missão sempre trava? Sério? Teve uma época que eles até puxaram streamers grandes dando a atender. Que ia entrar com tudo. É, exatamente, Osis. Cara, chamaram até o Neymar pra fazer live aqui no Face, mano. Neymar, velho. Neymar começou a fazer live no Face. 50... Não, quantos... Sei lá, 10, 15 mil pessoas assistindo ele. Sei lá quantas pessoas que tinha. Só sei que era lotado, velho. Cadê? O que que tem que fazer mesmo aqui? Pera aí, tem que pegar alguma coisa, não é? Luz do dia. Caraca, o que que é isso aqui, mano? Ó, foto de mulher pelada ali, velho. Perguntando algo pessoal, você consegue manter com o seu canal no Face YouTube? Cara, eu vivo de live há mais de 3 anos, William. Mais de 3 anos, mano. Que eu só dependo das lives do Face e tal, das plataformas todas. Eu vivo das lives, mano. Lives e conteúdos. Por isso que eu faço 2 lives por dia. Se eu não conseguisse me manter com as lives e vídeos... Mano, estranho. Cadê o bagulho? Se eu não conseguisse me manter, mano... Eu não iria conseguir fazer 2 lives por dia, tá ligado? Porque é muito tempo que eu preciso do meu dia pra poder fazer. Aí eu não conseguiria me dedicar, entendeu? Cara, o que que tá acontecendo? Por que que não vai? Ah, tem que voltar pro caminhão? Ah, tá. Tem que estacionar aqui perto. Valeu por responder. Tamo junto, William. É nóis, meu nobre. É porque assim, eu começo a fazer live de tarde e só paro de madrugada, entendeu, William? Não tem biscoito! É, exige muito tempo, mano. Então, se eu tivesse trampando em outro lugar, eu não conseguiria fazer esse tanto de live e trabalhar ao mesmo tempo, entendeu? Não iria ter tempo pra isso tudo. Tá, beleza, galera. É só pegar essa parada aqui e ir embora? Pressiona um triângulo pra pegar a caixa. Deve assustar. Beleza, vamos mandar na maciotinha aqui pro cara não me ouvir, né? Tem que ir pra marcar com o caminhão. Tá, beleza. Cara, eu já tô vermelho de novo, mano. O que que tá acontecendo, velho? Minha bochecha já tá vermelha de novo. Olha isso, cara. Que doideira. O que será? Facebook hoje em dia quem usa app é porque quem gosta das antigas e só usa Facebook hoje tá dominando. É o Insta. É, o Insta tá bem famoso, né? Tico Teco também, mano. Beleza, foi uma. Cafezinho, pega a espingarda do velho. Ixi, dá certo. Nossa, verdade, tem que ser rápido, né? Pegar 3 caixas. Cadê o velho? Onde que ele tá dormindo? Que safado, ele me ouviu.
Ah, não, não ouviu, não. Achei que tava ouvindo. Ele tá aqui ou na outra, será, mano? Não, aqui não tem ninguém. Aqui também não. Ah, tá. Aqui tem mais uma. Steven, call me, bastards! Me ouviu? Let's get up out of here. What the fuck, véi? Como assim, mano? Pois é, Vinícius. Eu não sei o que tá acontecendo, não, mano. Não sei por que tá ficando assim. Seu relo aqui na minha bochecha tá até vermelho, velho. Você é louco. Não sei se é por causa de calor, sei lá o que é. Ah, mano, vou ter que voltar do zero, cara. Poxa. Energético tá fazendo efeito, né? Também tem rosácea. Sério, você fica também, ô Letícia? Que doideira, eu sempre tive isso. Fico rosa fácil no meu rosto. Barra azul é a barra azul, né? Tem que olhar a barra do barulho, né? Eu não reparei, mano. Tem como agachar? Tem como agachar, né? Eu acho melhor ir agachadinho. Depois eu volto lá e tento agachado. É a barra de barulho ali, né? Não pode encher. Entendi, mano. Não, lógico. Mas tem como abaixar ou dar uma abaixada que vai dar bom. Ah, polícia. Pera aí, meu filho. Rider te deixando pra trás. Mano, vacilão ele, né? Deu pra entender. Ele é vacilão, mano. Ô, seu polícia. Nossa, tô sem arma, velho. Putz, vou ter que salvar o jogo. Eu vou morrer. Ave Maria. Red Scrot chegando, vocês já sabem. É semana que vem, galera. Semana que vem aí pra finalizar o mês. Semana que vem pra finalizar o mês a gente faz outro e já paga a catuaba que eu fiquei devendo aí. Já emenda. Vamos que vamos. Doideira, Letícia, doideira. Você sempre teve também, Letícia? Não pode correr dentro da casa, não faz barulho. Tá, beleza. Vamos tentar andar agachado agora, galera. Eu tive que cortar o cabelo essa semana, mano. Não cortei o cabelo essa semana, o cabelo tá gigante, velho. Cabelo tá gigante. Deixa eu ver aqui como é que agacha aqui, mano. Cara, será que tem como agachar, véi? Tô achando que não dá pra agachar, não, galera. É. Não dá pra agachar, não, mano. Nossa, vou ter que esperar o tempo ainda, véi. Não deu tempo suficiente. Ganhou 2 níveis de procurado de brinde. Pois é, mano. Vai ter que... Você vai ter que horas na live que eu vou sair de meia-noite e volto só uma. Cara, não sei, João. Não sei até que hora que eu vou ficar, não, mano. Não sei não, véi. Tá quase chegando ali. Deixa chegar no meio-dia e a gente fica aqui, véi. Esse fio toma agora 3 doses de catu. Você tá doido aí. Aí que esquenta tudo mesmo. Tem que ajudar direito. Pega primeiro no primeiro andar. Ah, beleza. Tem uma no primeiro andar e 2 lá em cima, né? Ah, é na analógico. É isso mesmo, galera. É L3. Ah. É isso mesmo. É isso mesmo, galera. Aperta na lógica. É isso mesmo. Vocês são fera mesmo. Bando de viciadinho no GTA. Eu nem lembrava, a verdade. É L3. Deu boa. Damn. What you doing? Digging graves? Se você pegar as 3 cartas e o velho acordar, não falha. Mas se acordar antes de pegar as 3, já era. Ah, beleza. Show. Entendeu? Então vambora. Tem caixa na parte de baixo da casa? É só uma? Vou pegar as primeiras embaixo, então. Porque aquela lá em cima é BO. Aquela lá em cima ele ouve muito fácil. Mas agora eu vou agachado que vai dar bom, mano. Nostalgia braba, hein, galera? Você tá doido? GTA é muito nostálgico, mano. 6 caixas na casa, o mínimo é 3? Ah, então. Então de boa. Eu achei que só tinha 3. Eu achei que era o número contado. Conhecer a espingarda do velho, Ave Maria. Arrado. Escondendo as maconhas no buraco do quintal. É, então, Kid. Eu vi que tá tudo afundado ali, mano. O cara é ligeiro, hein? Um outro lado direito embaixo, beleza. Beleza. Se eu não me engano, tem 2 caixas na parte de baixo. Ah, ok. Peraí, polícia, peraí. É, exato, exatamente, Vanessa. Aquela última caixa que eu fui pegar lá em cima é do lado da porta, né, mano? Aí quebra as pernas. Por isso que tem que ser umas mais... Umas mais... Não, aqui não vai dar pra ir, não. Tem que ir lá por baixo mesmo.
Tem que ser uma mais longe da porta dele, senão ele ouve. 30 segundos pra pegar cada caixa? Show. Agora vai dar bom, mano. Agora é só agachar que vai dar sucesso. Pega as de baixo lá primeiro e já era. Só alegria. Tem uma bandeira do Confederados na casa do velho. Que mostra que ele é racista, dando mais atenção no CJ na missão. Caraca, sério, mano? Velhinho racista, que pilantra. Sou viciado em viciar. Sou viciado em GTA San Andreas. Consigo pegar todas as 6 caixas na casa e acordar o velho. Caraca, João, aí sim, mano. Mas tem que ser muito rápido pra pegar 6, né? Ah, tem a opção de pegar mais, Vanessa. Mas aí se der a missão Firelad já era, né? Eu já peguei 3, aí já tá de boa. Já peguei 3, né? O pessoal falou aí. Mesmo se ser esse mês tá de boa, Emo. Já atingiu o mínimo? Já atingiu o mínimo, Kid. O mínimo atingi, mano. A meta que eu colocava antes é difícil de bater, porque esse tanto de bug aí, né? Mas a meta mínima eu já conseguiu, mano. Graças a Deus, velho. A meta mínima, no caso, é 10k, né? Mês passado eu trabalho pra conseguir a meta mínima. Misericórdia. Que? Ah, tá. Eu achei que ele tinha me visto, mano. What the fuck, velho? Cara, eu não consigo agachar depois que eu pego esse negócio. Ó. Se eu agacho, ele solta. Olha lá, ó, tá vendo? Ah, que raiva, mano. Ave Maria. Pera aí. Que B.O., cara. Cadê? Ah, tá. Tá aqui. Depois que pega a caixa, vai ter que andar na maciota mesmo. Tem outro que dá pra você matar o velho com a headshot usando sniper. A missão não falha. Caraca. Tem como? Beleza. Sim, sim. Com certeza aqui. De bom que o pessoal sempre fortalece nos picks aí também, mano. Os últimos meses dá melhor nos picks do que Stars. Se você pegar mais de 3 casas e foi pego pelo velho e te expulsa da casa, já sai com uma espingarda. Entendeu? Mas aí já vai dar missão boa, né? Barra do barulho, mano. Tem que ir na vibe. Eu tô indo na vibe. Vamos na maciota, velho. Aí, duas já foi. Vamos lá. Dá pra jogar o Twilight Princess com o Pro Controller no Nintendo no Wii U? Ah, show. No Wii U a imagem deve ser bonita, né, Thiago? You're a natural housebreaker, homie. Vou tentar pegar mais, galera. Vamos ver. Encontro uma cara. Vamos ver se consigo. Deixa eu ver se aqui tem mais. Tá, aqui não tem mais, não. Ih, rapaz. Essas portas aqui não abrem, né? É, essas portas aqui não abrem. Cara, eu já peguei 3, certo? A missão não vai falhar, então, se eu pegar essa. Será que tem 6 mesmo, mano? Será, véi? Deixa eu ir, tem que ser bem na maciota aqui agora, mano. Tu é doido, o povo já sabe de tudo mesmo. Pois é. Na maciotinha agora, hein? É, andando assim de boa não dá ruim não, Kid, tá tranquilo. Se o velho acordar vai direto pra van, porque ele sai com a escopeta. Se o velho acordar a missão não falha, então beleza, tá show. Mas será que tem 6 caixas mesmo? Só vi 4 até agora, ó. Uma caixa fica na cabeceira da cama do velho, na cabeceira, velho, não é possível, vou ter que entrar lá dentro. Rapaz, é B.O. Tá, vou fazer o seguinte, eu já deu certo. Se o velho me pegar, não vai dar ruim então, né? Então vamos que vamos, vamos tentar, vamos arriscar. Não vai dar ruim mesmo? Agacha aí, filho do Bill. É só encostar na porta que abre, Vanessa, assim, ó. Ave Maria. Eita porra, véi.
Ô, velho, ali, ó, velho, tá insano, mano. Nossa, tem uma lá atrás. Se eu pegar tudo, eu ganho mais. Ganho alguma coisa a mais, mano? Caraca, que momento de tensão. Vai vendo. Olha o tempo, é. O tempo tá de boa. Vambora. Vambora na maciotinha. Aí no último, o CJ tropeça da escada e sai capotando com a caixa. Mano, depois eu posso matar ele, galera? Tem uma dúvida. Eu posso matar ele depois que eu pegar esse aqui? Não vai dar ruim, não, se eu matar ele, será? Você nunca fez missões do jogo? Já, mano. Mas o básico, Thiago. Essa missão que eu fiz, mas eu peguei as três caixas e saí vazado, tá ligado? Não fiz mais do que isso, não. Fiz só o básico. Bom demais, né, Kid? Isso aí prende atenção, cara. Steven, call me bastards. Ele me viu. Corre. Let's get up out Ah, tá of here. bom, não dá nada não, vambora. Eu vou cair. Eu esqueci de agachar, That mano. pussy called the cops. I'm gonna smoke him. Let's just get this stuff out of here. You dumb bastard, Aquela mulher sure pelada no quadro é is. do Kansas, do Vice City? Ah, top. Você tem muita gente atrás de você, despiste os tiros. Tá, beleza, vambora. Despistar geral agora. What I do? You're the one who woke the crazy old bastard up. We gotta lose this heat, man. It's a paint shop in Idlewood. Should be able to take a van this big. Sai da frente. O único jeito de matar ele sem dar ruim é acertar na cabeça dele com a sniper. Ah, entendeu. Aí já mata ele de uma tacada só, né? Tem a polícia. A polícia não para, né? Acho que eu vi um quadro saliente no quarto. É. Kid já fica insano. Você tá doido? O problema vai ser despistar os caras aqui agora, é, mano. Despistar da polícia vai ser osso, hein? Ainda bem que só tá duas estrelas. Tutorial de Pain Spray. Confia. Só funciona com rifle? Ah, entendeu. Ixi, Maria. Olha o carrinho ali, o carrinho da hora, hein? Aqui a polícia, você está preso. Nossa, já lembrei do driver. Total. Nossa, mano. Porra, velho. Não é possível que deu ruim, mano. Ah. Ah, mano, você tá de brincadeira, velho. Ah, vou ter que fazer tudo de novo, não. Fala pra mim que eu não vou ter que fazer tudo de novo, não. GG, galerinha, GGzão, uhul! Era pra pintar o carro? Oxi, sério? Ah, mano, caraca, velho, como assim, cara? Poxa, mano, adorava andar de bike nesse jogo, sai ruim quando bate, sim, CJ voa. Exatamente. Nossa, era pra ter pintado o carro? Poxa, cara. Poxa, mano, que vacilo. O que aconteceu? O que eu perdi? Deu missão Fireled, Matheus. É fizão, mano. Ah, cara, vou ter que salvar o jogo. Poxa, galera. Tá, tem que ir na spray pra poder despistar a polícia. Fala, Denis. Salve, salve, beleza? Tem uma sniper no estúdio de televisões Los Santos? Eu lembro que tinha umas armas na delegacia também, mano. Delegacia tinha umas armas bem insanas. Fala, Denis. Salve, salve. Tu não levou o carro no. Não, não levei, mano. Achei que tinha que despistar, tipo, andando mesmo, tá ligado? Boa noite, Alexandre. Tudo bom, mano? Pra pintar, sumir a polícia. Beleza. Pega as três caixas e sai da casa que não tem polícia. Ah, sério? Ah, melhor então, mano. Pegar só três e sair então. Mais fácil. Vamos poupar esforço. Bora. Tá, agora vamos rapidão então, sem demorar. Eu já perdi muito tempo nessa missão aqui. Vamos embora agora, rapidão. Missão favorita é aquela que você tem que pixar as paredes da cidade. Ah, sim, pichar as paredes, né? Eu já fiz uma missão assim, o Kid. Pichar a parede.
Já fiz algumas assim. Eu gosto de fazer as missões de roubo. E depois CJ corre como se não houvesse amanhã. É, aí tem que ser insano porque a polícia vem atrás. Ah, só vem se o velho acordar? Ah, pode crer. Aí ele liga pra polícia, né? Valeu, Alexandre. Obrigado por compartilhar, mano. Valeu, Eric, por seguir. Obrigado, pessoal, que tá deixando os likes aí, ó. Estamos aí com 225 curtidas. Coisa linda, coisa bela. Já fez a missão que tu conhece a namorada? Não, mano. Já ficou liberado, ô Matheus. Essa versão de GTA aqui, ó. Essa versão de GTA que eu fiz, mano. Já começou liberada a namorada ali. Eu não entendi, não, mas tudo bem. Deixa rolar. Exatamente isso, João. Eu não queria falar, mas exatamente isso, mano. Eu lembro que na delegacia tem um pinto de borracha lá, velho. Insano. É louco, o negócio parece uma régua. Ave Maria. Já tá quase meia-noite mesmo, então. Mais tranquilo. Criançada já dormiu, né? O rifle sniper, se você usar outra arma nesse truque, a missão falha. Tá, beleza, vamos lá. Fazia muito isso. Subi na cobertura de um prédio, ficava atirando pra todos os lados, derrubando os helicópteros. É, mano. Aquela arma foi inspirada no Kid. Ai, cara, é tipo isso. Ave Maria. Denise só aparece quando vier as missões da Crash. Tá, agora eu só vou pegar as três aqui, galera. Basicão e partir, mano. Só o básico aqui mesmo e vambora. E o quê? Nada não, Kid. Não aconteceu nada. Dá um tiro de sniper no velho? Eu acho que eu não tenho sniper não, Hélio. Tô sem sniper, mano. Misericórdia que os PM tá fazendo com aquilo. Então, João, eu também não entendi, mano. Pra que que eles guardam aquilo lá no banheiro? É no banheiro, se eu não me engano, que tem, não é? Banheiro, no vestiário, algum lugar assim, mano, que eu lembro. É por que que eles estão fazendo guardando aquilo lá, velho? Não faz sentido não, moço. Estão de brincadeira mesmo. Ai, caraca, velho. Cafezinho, eu tô sem arma, mano. Não dá pra tirar de sniper. Cafezinho. Ah, tá, pera aí, não viu não. Caraca, a caixa caiu da minha mão, véi. Ave Maria. Você namora com a Mariana aí. O jogo dá um crédito na missão da namorada. Ah, faz sentido, Diego. Faz sentido. Fala, Nildinho, boa noite, mano. Boa madruga aí pra nós, galera. Chega chegante aí na livezinha, vambora. Garagem de delegacia, quando você vai lá, tem uns dois PM batendo numa mulher. Não sei se você lembra. Não, sei, eu não lembro não, João. Deve ter confiscado de algum preso. Ah, pode ser, mano. Pode ser, véi. Porque o velho tem a foto de uma mulher nua no quarto? É porque ele é safadão, Matheus. Velho geralmente é safado, né? Ai, caralho. Safadinho ele, mano. É no banheiro, mano. Esse chão broderagem. É, velho. Tá bem estranha aquela parada lá, né? Se ele acordar de novo, já era? Ave Maria. As melhores missões pra mim são aquelas que o CJ vira um exército de um homem só. Eita, bexiga, moço. Cara, eu acho legal, mano, uma cidade, eu não sei se vocês lembram, de uma cidade que só tinha uns carros top, mano. Só carro de qualidade pra você pegar na rua. Tinha uns cassinos, umas paradas assim, mano. O negócio era da hora mesmo, eu adorava ir naquela cidade pegar uns carros da hora. Só não lembro qual cidade que era. Se a mulher no quadro é Cant Six, GTA Vice City. É, então, top, pessoal comentou mesmo. Jogou a caixa no chão. Las Venturas, aí, ó. Fala, Álvaro. Lá é o famoso bairro de rico, mano. Famoso bairro de rico. Top, véi. Lá só tem carrão da hora, mano. Quando eu jogava modo assim, sair zoando pela cidade, eu só ia lá, mano. Só ia lá pegar uns carrinhos massa, véi. É a última, né? Top.
Última cidade? Nossa, demora, hein? Demora mesmo, é quase zerando o jogo, então. Você vai precisar pegar esse tipo, entra em caminhão e volte pra garagem. E em Las Vegas, onde você vê o Elvis, Elvis Presley. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. Alright, Holmes. Melhor lugar pra andar fazer besteira, mas até chegar lá vai demorar umas boas lives aí, então. O jogo é muito grande, né? Vai na maciota aí. Maciotinha. Qualquer coisa, sexta que vem, galera. Sexta que vem a gente continua jogando GTA San Andreas, mano. O que vocês acham? De nós marcar GTA San Andreas toda sexta. Toda sexta que não tiver live especial, no caso. Se tiver live especial já não dá. Live especial que eu falo, a live da NASA. O suquinho da NASA. É massa a missão de roubar o jetpack? Nossa, jetpack, adorava andar no jetpack, mano. É muito massa, velho. Jetpack é brabo demais. Demorar muito hein, só quando liberar fizer a última missão de San Fierro. Show, mano. Já que a gente chega então. Não, esse aqui é o San Andreas de PS2 mesmo, Álvaro. San Andreas de PS2, mano. Dá bom também, Josias? Será? Será que dá GG? Pode ser também, né? Hey, Ryder, what the hell you doing? R1, R2, L1, L2 e 2360 na seta? O que acontece? Morning, boys. Ah, é a missão da arma, não é, Rodrigo? É a missão de arma, não é? De ter a corote na mente dá bom também. Eita, lasqueira, hein? You drive, CJ, seeing as you missed the driver and all. Not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man. Well, don't go roll a damn car over and blow us all up in flames then. I ain't rising to your shit, man. Good. Means you concentrate on the road then. Dinheiro? Ah, parece que não tá funcionando. R1, R2, L1, L2. Esquerda, direita, baixo. É, não tá funcionando não. Começa pela esquerda mesmo? Na seta? R1, R2, L1, L2. Começa pela esquerda mesmo? E, nossa, ia ser meio insano, hein, Kid? Nossa senhora, realmente ia ser meio insano. É. GTA, metendo louco, eu acho que daria certo, Kid. Cheguei num pedaço, fala Matheus. Só de boas, mano. R1, R2, L1X. Ah, R1, L1X aí, ó. Aí, ó, foi. Ah, é de dinheiro, galera. É de dinheiro isso daí. Isso mesmo, Rodrigo. É de dinheiro. É isso mesmo aí, Josias, que você falou. Qual que é a missão de arma, mano? Ai, cara, eu matei o Ryder, mano. Ave Maria. Eu sou um... Eu sempre fui um rachador, Nildin. Sempre fui. Eu lembro que tinha uma missão, mano. Eu lembro que tinha uma manha, galera, que fazia... Do triângulo, triângulo, baixo, cima, esquerda, direita, L1, R1, alguma coisa assim, mano. Alguma coisa assim. Eu tenho certeza que tem alguma coisa que faz... Tenho certeza que é alguma coisa que faz, mano. É triângulo, triângulo, baixo, cima, esquerda, direita, L1, R1. Alguma coisa acima. Certeza. Não sei se é o jato. Ou jetpack, não lembro. R1, L2, L1X. Esquerda, baixo. É esse mesmo que eu fiz, Rodrigo. Colete, é, colete. Colete e coisa, isso mesmo. Do jetpack. No lugar do L2 você coloca o X. É esse mesmo, olha lá, ó. R1, L2, R1X. Olha lá, ó, o dinheiro aumentando, ó. Pera aí. Olha lá, ó. Olha o dinheiro aumentando. Só que da arma, qual que é o da arma mesmo? Alguém sabe de cor aí? Eu não lembro de nada, mano. Deixa eu ver um negócio aqui. Triângulo, triângulo. É, não lembro. Você é o rachador da NASA, você racha com o Elon Musk? Exatamente, mano. Elon Musk vai com o foguete dele e eu vou com o carrinho do GTA. Bora.
Bora. Sempre bom fazer um coletezinho, né, galera? Cadê? Eu preciso de arma, mano. Eu preciso de arma, velho. Como é que eu vou matar os caras? Vou matar os caras no carro mesmo. Nossa, quase matei o carinha, amigo meu ali. Aqui, ó. Vou pegar uma arma aqui, ó. Beleza. Pega do chão. É, peguei do chão ali. CJ sem arma fica difícil? É, então, mano. Embaçado, não tem como fazer nada, né? Deixa eu ver se consigo pegar mais algumas armas aqui. Aqui, ó. Pegar umas armas aqui, senão o bicho pega. Nossa, acabou o tiro? Ave Maria. Acabou o tiro também. Nossa, mano, tá foda. R1, R2, L1, L2. Head up, you and me. Go check out the train, CJ. Tá, fiz de alguma arma aqui, mano. Qual que é essa arma que eu fiz aí que você mandou? É a arma 1, 2 e 3. Eu lembro que tinha arma 1 e 2 e 3, mano. Eu não lembro qual que eu gostava mais de fazer. Será 1, será 2, será 3? Parece que o povo gostou mesmo do Sidney. Sidney insano. Mesmo jeito que você faz o código do colete, mas você não pode apertar o X. É, faz o já volta pro R2. Podia ter passado no Emmett antes de começar a missão. Esse Emmett é o que, ô Jorge? Que isso, mano? Pressione L1. Que é isso? Pressione R1 e L1. Ah, tá. Oxi, que é isso? Tem que... Ah, tá. Tem que jogar pra ele as caixas. Beleza. Ah, o velho onde teve treinamento? Entendi. É só fazer uma manha de arma e tá tudo certo. Eita porra. Nossa, mano. Vai ficando mais longe, ó. Pega aí, filho do Bill. Pera aí. É, pegou. Nossa senhora. Ok, CJ. Aí, beleza, foi. Deixa a mira no corpo do Ryder. Mas não tem como mirar fixamente, não. Em breve vai liberar a Ammunition. Ammunition, quando apareceu a nova missão. A missão do Switch. Nossa. A polícia tá insana aqui, velho. Essa daí é da arma, né, Kid? Da arma eu já fiz. Da arma eu já fiz. Deu boa, deu boa. Novo motor pintura. Então, peraí. Ah, é só pra distanciar da polícia, né? Quando você entra nos lugares. Oh, da hora demais de GTA, na moral mesmo, mano. Muito gostosinho de jogar, velho. Fazer as missões. E, cara, e essa versão eu gostei, galera. Essa versão do PS2, mano, classicona. O gráfico tá bem bonito. Se o gráfico não fosse muito bonito, eu não ia jogar, não. Eu ia procurar uma versão melhor, com gráfico mais da hora. Mas essa versão aqui tá com gráfico bem bonito, mano. Mó divertido fazer as missãozinhas, fi. Vai vendo. Boa nostalgia. Fazia mó cota quando jogava. Aperta duas vezes pra baixo, uma vez pra esquerda. Faz o código das três, da armas 3. Duas vezes pra baixo e uma vez pra esquerda. Vou ver, João, vou ver. É, reforma o carro, verdade, Rodrigo. Reforma mesmo, da hora demais isso. Sextou hoje, galera. Hoje não tem hora pra dormir, não, minha gente. Verdade, tem sim.
Mentira, tem sim, eu tenho que ir no dentista. Amanhã de manhã. Que é isso aí, Kid? Cima, cima. Salto alto insano? Nossa, mano. Puta que pariu. Por que eu fui usar isso, Kid? Por que você tá passando essas coisas, Kid? Aí você me ferra. Ai, caralho. Olha isso, mano. Tá porra, velho. Tá parecendo o Homem-Aranha. Ave Maria. Roubando o tio Sam. O cara tá mais loucão. A musiquinha, ouvindo a musiquinha. Mó bad. Insano. Cafezinho. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school. Cause you've been dealing drugs. Cara, o cara só fuma, mano. No, that ain't it. Could you have put hands on that teacher? Pulando a casa dos outros? Ah, pode crer, Creed, pode crer. That ain't it either. Eu não queria ficar usando código não, mano, porque aí, sei lá. Mas já que a gente... Só que quando a gente usa uma vez, mano, já era, velho. Desanda. Você começa a usar toda hora. Ai, caralho. É a música preferida do jogo? É muito boa, mano. Essa música é top. O cara só fuma, tá louco? Mó fumante. Você só olha pra esse cara e você tá fumando. É a última do Ryder? Boa. Chama, boa. Entra na van com o Ryder, vambora. Dirige para o depósito em Ocean, não sei o que lá. Então, onde eu sei, não pode mais salvar depois de usar a trapaça? Salvar? Salvar pode sim. Se eu tivesse jogando... Se eu tivesse jogando, Na versão de PS4, Vanessa, você não pode usar código. Se não, você não pode usar manha, senão desabilita os troféus. Aí você não consegue liberar. Mas como eu tô jogando a versão de PS2, é de boa. Mas salvada sim. Eu lembro que eu salvava de boa. Não, aqui não dá não. Os dias do GTA são são jogos muito satisfatórios de jogar assim, mano. Códigos do básico mesmo, dinheiro e reformar. Sim, é só o básico mesmo, Rodrigo. Senão perde a graça. Só o básico mesmo. Só uma arminha ali. Um coletezinho ali já tá ótimo. Só pra não ficar sem arma mesmo e tal. Não, por aqui eu não vou conseguir não, mano. Deixa eu ver o mapa aqui. É, vou ter que ir lá pra lá mesmo. Pera aí. Essa missão só é fácil. Pegando a manha. É, bem isso mesmo, Vanessa. Bem isso. Você não consegue jogar só um pouquinho e parar, né? Ó, já estamos aí com mais de 2 horas ao vivo já, mano. A hora voa. Deixa eu ver, acho que dá pra virar aqui. Nossa senhora, o caminhão quase capota, velho. Cara, se pudesse ouvir a musiquinha aqui no Face, meu amigo, ia ser muito fera. Será que se eu usar o filtro não dá bom não, galera, pra ouvir as músicas usando o filtro? Tá esquisito hoje, eu tenho medo. Eu já ia esquecendo, vai zerar? Não. Mas é claro que eu vou zerar, Matheus. Confia. Tem um código que todos ficam ETs. Tem outro que fica com armas. Ia ser uma bagunça, né, Kid? Usando mãe ia ser uma bagunça, moço. Já tá com sono? Não, mano, tô de boa. Será que tem que abrir o portão por dentro? Ah, sai fora aí, rapaz. Atire no controle. Nossa senhora, olha a altura que eu pulei. Ave Maria, velho. Por que que eu fiz dessa manha? Olha isso.
Melhor não arriscar, é, larga a mão, larga a mão. Queria, mas melhor não. Vai que dá ruim aí, zoa a live. Essas armas é muito pesada, mano. Você é louco? Ele não consegue correr muito bem, não, véi. Demorou, demorou, João. Valeu, mano. Até a próxima aí, meu nobre. Nossa. Essa missão é terrível. Vou pegar as armas dos caras aqui. Entre na empilhadeira. Quando você jogar GTA, o tempo voa? É, voa, mano. Pior que sim. Posiciona o garfo abaixo da caixa e empurre para o elevador. Qual caixa que tem que pegar? Essa daqui? Eita porra, peraí. L2, R2 para olhar para a esquerda e direita. Tá, peraí. Dentro dessas caixas tem armas, tem algumas atrás desse galpão. Beleza. Pegar 6 caixas? Usa bazuca? Pra matar os carinhas, você fala? Nossa, os carinhas já tá ali, os carinhas tá tretando ali bonito, mano. Não, peraí, tem que levantar. Ah não, de boa aqui. Suave, mano. Problema não, falei zoando só, pô. Esquenta a cabeça não, tá de boa. Só pela zoeira mesmo. Ave Maria, os caras tá tretando insano, véi. Pera aí, filho do Bill, pera aí. Aquela do avião de brinquedo também é horrível. Nossa, eu lembro dessa, mano. É, mano, eu vou trabalhar na logística de empilhadeirista agora, Alex. Nossa, o Ryder tá tomando tiro, mano. Vou ter que ajudar ele, pera aí. Caralho, borracha. Posso deixar ele morrer, mano. Vem cá, filho do Bill. Vem, mata o Ryder não, rapaz. O Ryder é meu parceiro, velho. Deu boa, Vanessa. Deu buenas. Tamo aí, agora eu pego mais uma aqui. Pô, eu gostei de trabalhar de empilhadeirista. Alguém aí já trabalhou de empilhadeirista na vida, galera? Certeza que alguém aí já foi empilhadeirista, mano. Na vida, trabalhou em alguma empresa de pilotando empilhadeira. Será que tem alguém que já fez isso na vida aí? Eu nunca fiz, não. Empilhadeira tem que ter curso, né, pra fazer. É, exatamente, Vanessa. Se tivesse tempo, o bicho pega. Mas cadê mais caixa? Tem mais caixa aqui? Parece que acabou. Deixa eu trocar de arma. Você já, Felipe? Aí, ó. Boa. Tem as caixas lá de fora? O Ryder é meu parceiro, sendo que ele te deixou pra trás da missão do velho. É verdade, verdade, Vanessa. Pilantra ele. Nossa, é aqui dentro que tem que vir? Nunca trabalhei, cheguei a fazer curso? Ah, show. Bola então, mano. Quase trampou então. Nossa senhora, um negocinho estranho de pilotar. O Ryder não vai morrer não, mano. Pera aí que eu já tô indo. Ah, você vai morrer, velho. Calma aí, velho. Ave Maria, Ryder. Morre não, cara. Tem caixa perto do Ryder também? Pera aí. Quantas são? São 6, né? Aquelas ali na frente pode pegar também? Thank you.
Não, isso aqui não é não. Aqui, ó. Nossa. Caiu. Ah, miserável. Cadê os caras? Sai daqui, miserável. Perda van é essa daqui que vocês estão falando, ó. Ah, miserável. Pega certo aí, filho do Bill. Olha isso, cara. Pera aí. Oxi. Tá todo estourado, velho. Ah, misericórdia. Para de atracar eu aí. Sai daqui, lazarento. O açaí aqui perto de casa tá precisando, se você quiser se candidatar. Opa, temos vagas abertas aí, mano. Olha isso, cara. O negócio tá caindo, mano. Tem que pegar retinho. Aí, agora foi. Pera aí, Ryder. Não morre não, mano. Só falta mais uma. Só falta mais uma. Nossa, ficou no cantinho, ó. Ah, o Ryder vai morrer, quer ver? Deu. Aê, boa. Nossa, quase ele morreu. É, tipo isso mesmo, Vanessa. Tipo isso mesmo. Tem uma galera boa que manja aí, né? Beleza, vambora. Corre. Vambora. O Ryder tá quase indo pra vala, aí quase morreu, velho. Nu. Foi na risca. Se a pessoa só foca na empilhadeira, missão ficou uma praga de difícil. Tem que revezar na mão. É, tem que revezar no mesmo. Aperte L3 para que o Ryder jogue uma caixa? É pra que jogar uma caixa? Oxi. Pra que que tá jogando fora, mano? Então tá, né? Se a missão tá falando pra fazer isso, vambora. Não posso mais sair com você até Joga as bombas nos carros do exército. Ah, elas acabam? Tem que esperar os carros virem atrás de mim? Ah, tá. Os carros vão me seguindo, eu vou atacando, entendi. Poxa, joguei várias à toa ali, mano. Oh, nossa, o carro quase capota, mano. Olha lá. Ô, louco, ganhei até um dinheiro bônus ali, mano, por ter feito uma manobrinha da NASA. Aí. Galera, vocês estão servindo, mano? Man, that shit was shit. Man, you say you down for the homies, but all you do is complain. Trabalhei no mercado aqui da minha cidade, mas é encarregada de quitanda. E o depósito lá tinha que descer os pallets do Ceasa. Ceasa aqui na minha cidade tinha também. A empilhadeira, mas não era pra subir em cima dirigindo com o volante, mas com um botão pra frente e pra trás, alavanca pra subir. Descer garfo é a mesma coisa quase. Ah, sim. Pode crer, Felipe. Lá no almoxerifado onde eu trabalhava na empresa também tinha isso. Ai. Bora. Rapaz, quanta arma. Eu quero essa metralhadora aqui, ó. Caraca, tem até motosserra, mano. Vai vendo. Pega tudo aqui, velho. Não dá pra pegar tudo, não. Beleza, agora eu tenho que ir embora, mano. Vê aqui. Que isso, Catu? Não, pô. Isso aqui é cervejinha. Cervejinha. Pra relaxar. Pra relaxar aí. A semana. Catu, tá doido? Catuado, tomar desse jeito, nossa senhora.
arrebenta, hein. Tá, eu vou lá ter que ir lá na missão do Big Smoke agora, né? Pegou a bazuca? Deixa eu ver, eu acho que eu tenho bazuca aqui já. Nossa senhora, eu tenho essa metralhadora braba aqui, véi. Carai, maluco. Olha isso, mano. Nossa senhora, corre. Bebendo vinho? Não, é cervejinha, mano. Cervejinha, galera, de long neck. Crush na garrafa de cerveja, confiável, Maria. Esse cara que toma pitu desse mesmo jeito? Você tá maluco. Vem dos pads. Minigun, brabo, hein, véi. Fazer a missão do Big Smoke agora, galera. A arminha aqui é braba, véi. Essa Isa é insana, tô liberado. Adorei, Josias, adorei. Isa da Deep Web, fi. Cê tá doido. Minigun é a arma mais apelona do jogo. Muito apelona, mano. Agora estou recebendo seguro, 5 meses. Fui demitido, 5 anos de muita luta. Ah, você tá dentro desse seguro, Felipe? Show, mano. Quando eu saí lá da empresa, eu fiquei no seguro também. Mas eu saí da empresa lá, mano, porque eu tinha começado a fazer live, tá ligado? Eu comecei a fazer live em março de 2020. Só que eu tava na empresa, fazendo live e trabalhando lá na empresa. Depois, em novembro, eu peguei e saí da empresa. E foquei só nas lives desde então. Aí eu comecei a fazer live com mais frequência. Antes, quando eu tava lá na empresa, eu fazia só uma live, né? Porque não tinha muito tempo. Só que era muito cansativo, velho. Trabalhar e fazer live é bem cansativo, mano. Aí eu peguei e fiquei 6 meses nessa batidão aí, fazendo live e trabalhando lá. Eu acordava 5 horas da manhã pra ir trabalhar, então não podia fazer muito tempo de live. Aí, mano, o que acontece? Aí depois que eu saí de lá, eu fiquei foquei nas lives, firminho. Eu comecei a fazer 2 lives por dia, firminho, bastante horas. Eu fui crescendo o canal, mano. Desde então, eu tô fazendo só as lives desde então. Desde quando eu saí de lá. E aí, José? Boa noite, mano. Beleza? Pensei que hoje era live coragem. Faz tempo que não pego essa resenha. Ô, louco, Kabum. Vi semana passada, pô. Semana passada, mas essa semana vai ter, galera. Só não vai ser na sexta. Mas vai ter. Ó, durante um mês, mano. Durante o mês inteiro, uma live do suco vai ser na sexta. No caso, a primeira do mês vai ser na sexta. E a segunda do mês vai ser durante a semana, mano. Tinha sim, Vanessa. Eu tava com o público legal já. Nessa época as lives eram bom, né, Vanessa? Nessa época não tinha tanto bug, as lives dava bom. Foi uma benção ser demitido, que Deus tem algo melhor, com certeza, Felipe. Mas eu tava louco querendo sair lá da empresa, mano. Mano, então, Fagner, eu não pago, velho. Desde quando eu saí da empresa eu não paguei, velho. Eu tô vacilando, já era pra ter começado a pagar faz tempo, mas eu vou começar a pagar aquele MEI, sabe? Aquele microempreendedor. Começar a pagar aquele MEI. Porque como eu não tô trampando de carteira registrada, mano, vou começar a pagar aquele MEI lá. Senão, não é BO. Parece que é R$70 por mês, minha cunhada paga. Ela paga, minha cunhada, ela tem um salão de cabeleireiro, sabe? E ela paga esse MEI. Ela paga R$70 por mês, mano. É de boa. É um valor baixo. Mas é bom pagar, né, mano? Senão, é BO. Quando você saiu da empresa pra ficar só nas lives, como foi a reação da sua família? Cara, primeiramente que eu já tava tendo um retorno financeiro com as lives, Alex. Nesse tempo eu já comecei a ter um retorno financeiro com as lives. E eu ia ter 5 meses de seguro. Então ia ajudar, entendeu? Ia ajudar a me manter tranquilo. Com a rendinha que eu já tinha da live, mais o seguro. Aí mais os 5 meses eu comecei a focar bastante em live e tentar crescer meu canal pra conseguir mais seguidores e tal. Aí deu certo, mano. Aí eu tô aí até hoje. A gente tem altos e baixos aí, mas a gente nunca parou, mano. Pra vocês terem uma noção, galera, desde quando eu comecei a fazer live, eu nunca tirei férias, mano. Nunca. O máximo de dias que eu fiquei sem fazer live foi 3 dias, por causa que eu viajei pra São Paulo, na BGS. O número maior de tempo que eu fiquei sem fazer live, esse sequencial, foi 3 dias. Sexta, sábado e domingo, porque eu fui viajar pra São Paulo. Fora isso, eu nunca fiquei tantos dias assim, fora, sem fazer live. Eu sempre fiz, mano. Desde quando eu comecei a fazer live, há mais de 3 anos.
Amo a G-Lock, mas detesto as missões dele, porque eu passava sufoco antes de aprender a jogar. Nossa. Olha aí, olha aí. Tá, beleza. O que tem que fazer aqui? Assim, mano, quando você faz uma coisa, galera, é aquele famoso ditado, mano. Quando você faz uma coisa que gosta, velho. Eita porra, que é isso? Que é isso? Tá tirando, mano? Quando você faz alguma coisa que gosta, o importante é fazer o que você gosta, velho. Você tem que fazer o que você gosta. O que é essa mulherzinha? Será que tem que matar ela? Porque eu vou falar pra você, mano, eu tava lá na empresa lá, eu não gostava do serviço que eu fazia lá, eu era operador de máquina. Eu não gostava do trampo lá não, mano. Era horrível, eu não via a hora de sair de lá. Eu fiquei 4 anos e 2 meses lá. Não via a hora de sair. Salário baixo. Ralava igual um retardado. Ave Maria. Lá não é vida não. Não via a hora de sair. Por isso que eu saí, eu dei graças a Deus que mandaram embora. Eu tinha pedido, depois de uns 3 meses mandaram embora. Nossa, eu saí tão feliz de lá. Manda alô pro meu irmão em Campinas, São Paulo. Salve, salve pro seu irmão aí, José. Seu irmão de Campinas. É bom quando for aposentar é mais fácil, exatamente, Fagner. Sim, sim, Alex, é a melhor coisa, mano. Por isso que a gente tem que correr atrás do que a gente gosta, mano. Você trabalhar com um trampo que você não gosta, velho, é desgastante demais. É muito desgastante. Sabe quando você tá num lugar, você não aguenta mais trabalhar naquele lugar? Aquele lugar tava me fazendo muito mal, mano. Tava fazendo muito mal, tava começando a ter queda de cabelo. Minha barba tava começando a falhar tudo. Ai, caramba. Minha barba tava começando a falhar. Muito estressante, sabe? Eu não gostava de trabalhar lá ainda aí. É porque, sabe quando você trabalha num lugar e você não tem oportunidade? Eles não te dão oportunidade de você crescer. Aí você vai acabando desanimando, entendeu? Só que foi bom, mano. Graças a Deus. Porque se eu tivesse... Se eu tivesse lá até hoje, assim, e tal, eu não teria... Eu não teria focado em fazer live, né, mano? Então, assim, eu penso assim, Deus tem um propósito pra todos nós aí, mano. É tudo certinho, velho. É tudo no esquematizado aí. Se eu tivesse lá até hoje, eu não teria feito live. Eu não teria conhecido esse mundo aí. As lives e crescido até onde eu tô hoje. Então foi bom ter saído e focado somente nisso. Porque quando eu tava trabalhando lá, mano, eu fazia tipo 2 horas de live só por dia e já era. Tinha que finalizar, não aguentava, tava muito cansado, né? Trabalhava em produção de empresa e acordava muito cedo, eu não dava conta não. Aí eu tive que sair. Aí eu foquei só nas lives. Se não... Essa missão é só ficar seguindo ele. Ai, caramba, peraí. Ah, beleza. Só ficar seguindo? Não precisa matar, não? Menos mal, então. Mas eu vou tentar matar do mesmo jeito. Porque eu sou insano. Ixi, acabou minha munição. Pera aí, deixa eu ver o que o Diego falou aqui que passou. Não sei se você já falou, mas quanto tempo você ficou na empresa? 4 anos e 2 meses. 4 anos, 1 mês e mais um pouquinho de dia, Alex. 4 anos e 2 meses, quase. Já fiz o ditado, quando você trabalha com o que gosta, você vive de férias. Exatamente, mano. A melhor coisa que você faz é trabalhar com o que gosta, velho. Não adianta, galera. Todo trabalho você se estressa, mano. Todo trabalho você se estressa. Não existe trabalho que não se estressa. Mesmo você fazendo o que gosta, mano. O pessoal que acompanha as lives aí sabe, eu me estresso pra caramba, velho. Plataforma deixa muita gente na mão, então a gente acaba se estressando demais. Mas o importante é fazer o que gosta. Todo trabalho estressa, não tem trabalho perfeito, não. Todo trabalho tem seus altos e baixos. Independente se você trabalha por conta ou não, mano. Todo trabalho é estressante. O que é? Deixa eu ver aqui. Não tô acreditando em GTA Sandras, eu dou valor à minha infância. Só bora, André. Tem uma estratégia nessa missão que dá pra matar ele rápido? Sério? Uma coisa que eu gostaria muito de trabalhar como motorista de ônibus municipal aí, tá vendo, Diego? Você quer, mano? Você gosta? Corre atrás, aí. O que é? Eu sigo a galera top que faz as lives, mas você tem um perfil muito perfeito pra esse trampo. E sua live do Coroa de ver outras galeras copiando. Mas não tem comparação às suas lives, foi feito pra esse trampo. Tamo junto, Cabum. Valeu, meu nobre. Obrigado, mano. É, eu já disse que você é lindo? Não disse, mano. Não disse, velho. Hoje não, Matheus. Hoje você não disse, não. Você disse outro dia.
faltou a de hoje. Agora você disse. Eu sou barbeiro e amo cortar cabelo aí, ó, tá vendo? Você que é barbeiro, por exemplo. Quem que falou aí? Deixa eu ver aqui. E aí, Elano, boa noite, beleza, mano? William aí, ó, William que falou aí que você que é barbeiro. Você que é barbeiro, William, fala pra mim se todos os dias seus são bons. Eu tenho certeza que não é todo dia seu que vai ser bom, mano. Que não é bom. Não é todo dia da gente que é bom, mano. Tem dia que a live é uma maravilha, mas tem dia que não. Todo trabalho é assim. Tem dia que é uma... Nossa, você até pensa, caramba, não deu BO hoje ainda, que milagre. Você até pensa assim. Mas tem dia que é só por Deus, mano. Tem dia que é alto, um BO atrás do outro. Morre aí, filho do meu. Aê, garoto. Carga horária que faz isso, esses métodos de trabalho exaustivos que adotam é horroroso. Sendo um trabalhador bom, descansado, trabalha muito melhor. Sim, Vanessa, exatamente. Queria ter condição de dar muito dinheiro pra você, mas como eu não tenho, divulgo pra toda a galera que eu conheço e pago o pau pra você demais, você é top demais. Tamo junto, Cabo, é nóis, mano. Valeu pelo carinho aí, velho. Tamo junto. Não existe trabalho ruim, o ruim é ter que trabalhar. Essa eu já ouvi também, Thiago. Boa noite, Madison, beleza? Você é lindo e gostoso? Eita, Wagner, aqui pro céu. Que isso, cara? Que isso? Que isso? Boa noite, Madison, só de boa, mano? Não tem dia que tem poucos clientes. Pois é, exatamente isso, William. Tem dia que é bom, tem dia que não é. Todo trampo é assim, mano. Não adianta. Eita porra. Eu vou roubar esse carro aqui, a polícia vai vir atrás de mim, mano. Quer ver? Não veio? Nossa, que milagre, ela não viu. Ai, foi mal, polícia. Foi mal, cara. Foi sem querer, mano. Foi sem querer, polícia. Pera aí, cara. Pô, a polícia é estressada, né, mano? Foi sem querer, velho. A missão fazer o carro dançar é massa? Eu já fiz, mano. Já fiz ela. Calma aí que eu vou ter que dar a volta, mano. Não era pra ter vindo pra cá, não. Deixa eu ver se consigo entrar por aqui. O G-Lock, esse mesmo. Esse mesmo. Aí sai da frente. Chuva continua a cair aqui em Recife? Eita, mano. A chuva tá insana aí, hein, velho. Vem cá, vem. E agora sim. Ai, caralho. Foi mal aí, carinha. Esqueci você, mano. Não vai ter jogo de Nintendo hoje? Não, hoje não, Madison. Hoje a gente tá jogando um joguinho clássico de PS2 aí, meu nobre. A gente joga um pouquinho de cada aí, mano. Jogo de Super Nintendo, Mega Drive, PS1, PS2. A gente tenta sempre tá dando uma variada nos games aí. Pra trazer tudo e mais um pouco. Ih, rapaz, aqui não dá pra passar não, moço. Eu já pintei 96 grafites, caraca, mano. Tá dando uma segurada boa, por isso que eu tô falando, Fagner. Esse jogo segura a pessoa, mano. Tem jogo que não segura não, mas esse jogo que tá segurando bem, cara. Tô trabalhando, tem os dias ótimos e também os dias ruins. Mesmo os dias bons. Ser mais que os ruins, sim, sim, exatamente, Alano. Todo trabalho tem alto e baixo, mano. Então a gente tem que agradecer aí primeiramente a Deus por ter saúde, mano. Tem que agradecer primeiramente a Deus aí por ter saúde e você conseguir trampar e ganhar seu dinheirinho, velho. Muitas das vezes a gente é muito ingrato com a vida que a gente tem, mano. Só de você ter acordado hoje e tá com saúde, mano, você já tem que agradecer, velho. Saúde em primeiro lugar, não adianta nada você ter muito dinheiro e não ter saúde, velho. Muita gente fala, mas o dinheiro paga a saúde, nem tudo, mano. Eu já vi gente muito rica morrendo, porque não se curou. Exatamente, Kabum. Exatamente, mano. Exatamente isso. Se todo dia for bom, não tem graça, né? OG. Vou lá na missão do Big Smoke lá, hein? Quantos grafites eu já pintei? Poucos, mano. Não, vou nessa missão aqui mesmo. Tá aqui do lado. Poucos, uns 4 ou 5 só, André. Nossa, mano. Vou ter que esperar o tempo passar. Cancela. Vou lá na missão do Big Smoke, galera.
Hoje não acordei tão bem assim, aí, ó. Não é todo dia, infelizmente, né, mano? Obrigado. Mas fui mesmo hoje, tá só o pó da rabiola. Normal, normal, véi. Importante tá com saúde aí, véi. Fala, Rafael Faustino. Boa noite, meu nobre. Dinheiro compra tudo, menos a vida e o amor verdadeiro. É, mano, exatamente, William. Exatamente, mano. Cê, com dinheiro você pode ser muito feliz. Com certeza o dinheiro traz felicidade, mano. O dinheiro traz muita felicidade. Muito dificilmente tem um rico que não é feliz. Só que o dinheiro não é tudo não, mano. Saúde em primeiro lugar sempre. Por isso que eu falo, a gente tem que aproveitar a vida, mano. A gente tem que aproveitar a vida porque a gente não sabe o dia de amanhã. Amanhã a gente pode nem acordar, tá ligado? Ou amanhã a gente pode acordar e não tá bem igual hoje. Não sei. Tudo não sei, mano. Não sei o que pode acontecer. Por isso, assim, aproveite a vida, mano. Aproveite a vida. Porque, né? Não sabemos o dia de amanhã. Ah, tem vontade de fazer isso. Faz. Ah, tem vontade de fazer aquilo. Faz também, mano. Deixa pra amanhã o que você pode fazer hoje, não. Uma das coisas mais legais de ser motorista de ônibus é que você não precisa ficar o seu expediente dentro de uma empresa. É... Seu expediente é visitar os lugares? Top. Isso aí, Diego. Dinheiro não traz felicidade. Hihihi, achei R$50. Eu tô jogando no PC, ô Marlon. PC usando emulador, mano. Emulador de PS2. Acordei bem porque tenho problemas com varizes na perna. Hoje foi o dia todo doendo muito. Até agora tá doendo um pouco. Você toma remédio, alguma coisa assim, ô Fagner? Eu jogo o Poderoso Chefão do Play 2, ele é da hora também, mano. Tem que fazer umas missões igual GTA. Ah, não, nunca joguei, Vinícius. Eu joguei não, mano. Poderoso Chefão não, mas já ouvi falar já, hein. Ah, que da hora, Diego. Que da hora, mano. Da hora, velho. Show de bola, hein. Tem vontade de ir pro Pouso Alegre? Vai. Ah, olha aí o Fagner. O Fagner tá louquinho, mano. Tá louquinho pra vir me visitar. Tirar uma fotinha comigo, certeza, velho. Pra marcar, registrar na vida dele, hein. Pô, vocês têm que ir pra BGS, galera. Oportunidade da hora aí pra tá me conhecendo pessoalmente lá, mano. Trocar uma ideia, tirar umas fotinhas. Deixa eu ver aqui. Isso é longe o lugar, hein? O pobre tornasse rico ao desejar pouco? É, mano. Dinheiro não traz felicidade, mas compra coxinha. Você já viu alguém triste comendo coxinha? Exatamente, Giovanni. O dinheiro traz muita felicidade, mano. O dinheiro é... Nossa, é muita coisa. Muito bom, velho. Nossa. Ah, eu quero você comprar o que você quer. É muito gostoso. Com certeza o dinheiro traz felicidade, mas não é tudo não. Ai, pai, para. Aqui, ó, merece, merece, vai. Merece, merece, mano. Top, mano, você pode pensar em pôr na sua lista de jogos pra frente. Mas o jogo chama isso mesmo, Vinícius? O jogo chama Poderoso Chefão? Você e o Fagner, você viu, Matheus? O Fagner tá muito insano, não tá mesmo, Matheus? É, cara, dinheiro traz felicidade pra quem não tem. Quero conhecer o M pra convidar pra um churrasco. Se esse BGS for no Rio de Janeiro, até que dava. Tenho muitos amigos lá. É em São Paulo, mano, infelizmente. Ei, carai. Eu sou El Grande Smokio. E eu quero aquele grass, compreende? Ah, oh, Zé da Manga. Ai, caralho, mano. Zé da Manga. Rapaz, eu sou autônomo e tô um tempão pensando em fazer. E meu MEI tem que fazer, Kenneth. Eu tô um tempão também pra fazer. Não fiz até hoje, mano. Eu só tô enrolando. Mas não pode não, velho. Tem que fazer logo. Deixar passar o tempo. Aí a gente vai deixando passar. E acaba não fazendo nunca, mano. São Francisco? Eu acho que não, André. Acho que não. Só tô no começo do jogo ainda. Tem muita coisa pra fazer. Você é de São Paulo? Aí, William. Ó. Boa, William. The Good Father? É, pode ser. Pode ser, Vanessa. Eu tô achando que é esse mesmo. Cássio Detone, membro da gangue. Deixa eu trocar de arma aqui. Nossa senhora, que gritaria é essa, meu? Não tem biscoito! Cara, que arma lenta da peste. Vamos com a pistolinha mesmo. Essa arma é muito lenta, moço. Olha o cara lá, vai tomar dois tiros na costela. Não, no outro, marca o outro.
louco. É isso aí! Outro gato! Ah, não mira no cara, mano. Mira no automático aí, pô. Ô, louco! Caraca, o maluco tá resistente. Vem cá, filho do Bill. Vem cá que eu vou te... Mano, eu vou te cortar na motosserra só porque você tá correndo de mim, véi. Vai vendo, o massacre da Serra Elétrica tá na hora, filhão. O massacre da Serra Elétrica. E aí, meu parceiro? Quando eu ver pessoalmente, vou ensinar ele a falar as coisas do Nordeste, além do Oxe. Ai, pai. Meu ônibus tá me esperando no estacionamento de alguma empresa aí? É isso aí, Diego. Uma hora vai dar bom, mano. Só no aguardo. Ah, Zé da Manga. Não, nunca joguei The Good Fighter, não, Vinícius. Motosserra do R4, é, fi. Desse estilo aí, mano. Desse naipe. Motosserrinha da NASA. Vou lá, acho que vou lá na missão do Big Smoke, hein, galera. Vamos na missão do Big Smoke agora. Ai, quase bati. Cara, essas motinhas é muito da hora de pilotar, mano. Na moral mesmo. Muito gostosinha, velho. Tem que levar o CJ pra comer. Isso é, por causa do negócio dele, né? Me lembro que você tem um ADM que, como eu, é C. E não lembro quem é. O que é? Eu lembro que você tem um ADM que, como eu... ADM, você fala o moderador ou... Moderador, Kabum? Moderador do Ceará, você fala? É o Paulo, Paulo do Ceará. Moderador do canal é o Paulo do Ceará. Valeu, Natalia. Tá começando a sentir fome, pode perder vida? Ah, demorou. Vou colocar. Vou lá comprar comida depois. Tinha que ter salvo o jogo? É, eu vou comer e já vou salvar então depois. Comer e salvar o game. Será que do lado de Pernambuco? É, o Paulo é de lá. Tem um monte de gente do Nordeste, mano. Nordeste, tem muita gente do Nordeste na live. Muita gente do Nordeste. Tem grupo do WhatsApp sim, William. Tem dois grupos, mano. Um WhatsApp... Tem três grupos, na verdade. Dois grupos, todo mundo pode entrar. E um grupo é só pra apoiador. Por que que eu tenho dois grupos pra geral? Um grupo é só pra notificação, que só eu consigo mandar mensagem, no caso, só mando notificação lá. E o outro grupo pode, aliás, tipo, o chat tá liberado pra todo mundo. Esse daí é o famoso chá de nevada, Emerson. É, filhão. Só bora, Hélio. Não, né? Eu que vou comer não, Fagner. É o personagem ali, pô. Personagem, né? Eu não. Ai, tem que esperar o cara? Vamos. Mano, eu adoro essas motinhas, véi. Eu adoro essas motinhas, galera. Essas motinhas é muito legal, mano. Mandei biscoito! Atira aí, véi, vamos. Vai, Big Smoke, atira aí, cara. Cara, eu adoro essas motinhas, galera, de trilha. Elas têm uns barulhinhos tão daorinha, mano. Ih, acabou, arrebentou com o carro, ó. Nossa, ainda bem que eu não cheguei perto. Não tem biscoito. Calma aí, eu vou fazer o seguinte, William. Eu vou mandar aí o grupo, galera, pra quem quiser entrar no grupo do WhatsApp, mano. Eu vou mandar o grupo somente de notificação. Aí depois, lá dentro do grupo de notificação, eu mando o grupo de conversa também pra quem quiser entrar, fechou? Então, acessem aí o link, ó. Mandei o link no chat aí, ó. Quem quiser entrar no grupo de notificação do canal, manda bala. Quanto tempo de live já? 2 horas e 39, Diego. É, missão chatíssima aí, vambora. Tenta ficar um pouco à frente do trem, bem à direita. Ah, beleza. Nunca entendi porque o povo tem dificuldade nessa missão. Os gringos consideram as mais difíceis, sério, mano. Moto nostálgica, muito. Zé da Manga. Ficar mais pra frente... Eita, o carinha caindo. Vai, Big Smoke. Rebenta ele aí, mano. Caraca, o Big Smoke tá cego, mano. Olha isso. Acerta aí, meu filho do Bill. Ave Maria. Pega a estrada na direita, CJ.
Bora. Corre, motinha, anda aí. Ai. Nossa. Caraca, eu descontrolei, mano. O jubileu está esquisito hoje. Eu tenho medo. Peraí que eu tenho que esperar, né? Tem que ir do lado ali certinho. Caraca, ficou lento o trem, mano. Mais um cara só, vai. Acaba com ele aí, meu parceiro. Vamos embora daqui dos tiros aparecem. Tá, beleza. Vambora, vambora. Acho que eu vou pelo mesmo caminho aqui que eu vi, né? Se não aparecer um trem de frente aqui, dá bom. Cadê o Jefferson? Quem que é Jefferson, Felipe? Só manter afastado, mas se chegar perto de San Fierro, a missão falha? Ah, é, deu boa. Estamos jogando GTA, olha isso. É, filhão, vai vendo. Receba, Felipe. GG, galerinha, GGzão, uhul. Que quebra que o Big Smoke é muito vesgo? É, mano, ele erra tudo. Bicho vesgo da peste, mano. Ave Maria. Quase vira pastel. Ai, carai. De primeira, Thiago, deu bom demais, mano. Não sabe o cheat das armas? Sei, mano. Sei sim, eu fiz já, ô Felipe. Pera aí, deixa eu ir na maciota aqui. Ah, o que sabe tudo do Shadow? Ah, sim, mano. Próxima live de Shadow, ele aparece aí, ô Felipe. Ultimamente ele tá muito na correria aí, mano. Aí ele tem que se programar certinho pra poder colar na live. Aí eu aviso ele um dia antes ali, tá ligado? Aí ele mandou avisar ele antes pra ele se programar e conseguir vir pra live, que tá na correria nos últimos dias aí. Live de Shadow, ele não perde nem lascando, ele falou. Na verdade, os caras estão de colete, por isso é difícil de matar. Ah, show. Aí, o Jefferson aí, ó. Tava falando você, Jefferson. Como é que você tá, meu nobre? Felipe acabou de perguntar de você aí, ó. Por que tá diminuindo gordura na moto? Eu também não entendi, não, mano. Será que eu tô perdendo peso em cima da moto? Eu acho que eu tô perdendo peso em cima da moto, fi. Ai, caralho. Clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit. All right, homie. You be careful with those cats. I'm gonna see you later. R2, R1, X triângulo. O que que é isso, André? Missão é manhã do que, mano? É manhã do que isso daí? Tá muito tempo sem comer. Eu vou ali comer agora, ó. Vamos ali comer agora. Tá aqui já, ó. A pizza já tá aqui, ó. Parece que normalizou. Ô, oh, glória, Jefferson. Ainda bem que você não ficou bloqueado, mano. As estrelas também? A estrela também tá normal? Porque o do Mike deu ruim mesmo, velho. Não sei o que aconteceu com o dele, não. Nunca mais voltou, velho. Deu treta total, velho. GG, galerinha. GGzão. Uhul. Caralho, o negócio ficou mesmo aqui. Beleza. Eu comi um pouquinho aqui porque tá morrendo de fome. Lava com a moto na rodovia. Modo fitness, confia. É, então, mano, que top. Aí, ó, comprar. Tu tá salvando um pouco. Aí o CJ não descansa e começa a sentir fome. Aí tem... Cadê a fome dele? A fome dele não aparece, mano? Aqui agora? Mike é o locutor do grupo? Isso, exatamente, Fagner. Ele mesmo. Conhece, ô Jefferson? Com certeza você conhece, né, mano? Quero café! E tem a Sandras. Com certeza você conhece, né, Jefferson? Tem uma trapaça que ele não sente fome nunca? Caraca! Vai até fechar? Vou não, Vinícius. É muita coisa, mano. Não tem barra de fome, não? Ali, ó. Respeito, vigor, músculo, gordura, sedução no máximo. Tem como aumentar essas paradas aqui no máximo, mano? Você é um amigo. É, então, William. Também não entendi foi nada. Se comer muito e acaba gorfando? Eita, porra. Larga a mão, então. Vambora. Vamos lá no OG agora. No OG agora, acho que eu vou poder ir. Ou não. Não sei se era até 6 horas da manhã, mano, que eu podia fazer a missão lá. Ir pra academia malhar? Quer que eu coloque isso aqui atrapalha de não sentir fome? Não, de boa, Fagner. Não precisa não. Tá tranquilo.
Se a gente ficar usando muita manha, o jogo meio que fica muito fácil, tá ligado? É ele mesmo, Felipe. O Mike é o locutor do grupo. Todo mundo, quando ele manda alguma coisa no grupo lá de voz, essas paradas assim, o pessoal já fala que ele é locutor. Todo mundo, mano. Eita porra. OG. Mesmo gosta de desafio? Não, é que se ficar muito fácil, mano, acaba perdendo um pouco a graça. Tá ligado? Claro que a gente, negócio muito difícil também é foda, né? Mas muito fácil também acaba perdendo um pouco a graça. Aqui, ó. Não é pra trás aqui, né? Ficará imortal? Não, larga a mão, André. Fazer não, mano. Fazer manhã de vida infinita, não. Isso mesmo, pô. Nossa, velho. Foi até 6 horas da manhã, já era. Um clássico de GTA San Andreas, é top, né, mano? Vou ter que fazer a outra lá do Big Smoke mesmo, galera. Vou fazer a do Big Smoke mesmo. Essa missão aqui agora não vai dar, não. Eu amo o Mike também. Você tá muito amador, hoje, o Fagner. Você tem que ir pra academia ficar sarada? É, eu vou mesmo, mano. Vou fazer um supinão insano. Essa é a missão da música na praia, mas cuidado com a música. Ah, beleza. Vai na casa salvar. Nossa, verdade, mano. Cadê o mapinha aqui? Deixa eu ver aqui. Vamos ver o mapinha aqui, galera. Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Vamos lá salvar o jogo. Faz muito tempo que eu não salvo, né? É bom dar um salvezão brabo lá. Mas a live do Corote com o GTA pra gente fazer muito trapaça e o caos que você acha. Uai, mano, não sei, velho. A gente pode tentar aí pra ver o que dá, o Fagner. Só sei que vai dar ruim, porque, nossa, mano. Difícil de jogar, hein? Se você colocar esse código, eu digo que você é um homem corajoso. De vida infinita, mano. O Felipe tava perguntando por mim. Obrigado, amigo. Vocês são amigos, sim. Ele tava perguntando, sei. Ele falou, cadê o Jefferson? Eu falei, qual o Jefferson? Porque tem vários, né? Aí ele falou, o que sabe tudo de Shadow of the Colossus. Eu falei, ah, agora eu sei quem que é. Ai, carai. As missões da namorada é top? Top, né, mano? Quando eu jogava GTA San Andreas, eu corria só de cueca. Pela cidade toda, caraca, mano. Mas as mulheres não ficavam assustadas não, Matheus. Eita porra. Galera vai à loucura, pô. Galera vai à loucura fazer essas paradas aí, mano. Ele sabe que eu fui banido também. É verdade, ô Jefferson. Nesse mesmo dia que você foi... Esse mesmo dia que o Face te bloqueou, o Felipe também foi bloqueado. Ele não tava conseguindo comentar também. Ele e o Matheus também. O Matheus Silva. Matheus Silva aí da live também foi bloqueado nesse mesmo dia. Várias pessoas foi. Nesse jogo eu só ando respeitando as leis do trânsito. Ah, duvido. Difícil andar respeitando tudo, hein? Bem difícil. Nossa, olha esse carrinho aqui, mano. Que isso, meu parceiro. Nossa, adorei. Esse carrinho aqui deve correr bem, hein? Não tem, pior que eu não tenho coragem, André. É muito B.O. esse... Muito B.O. esse código aí. Tem que ter muita coragem, pô. Tela tá cortada embaixo? Nossa, tá mesmo. Pera aí, deixa eu arrumar aqui. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu excluir essa aqui. Vou colocar outra pra vocês aí. Essa daqui tá meio baqueada. Eu consegui colocar o modo zero aí. Coisa linda, coisa bela. Valeu por avisar aí, boa. Boa, Thiago. Não reparei. Tu atrapassa todas as prostitutas ficam vindo atrás de você. As ruas de prostitutas vindo atrás de você. Misericórdia. Que violência. O Kid adora, né? Shadow of the Colossus, estamos aí, seu suspeito. É, o Jefferson é o brabo do Shadow. Por
prostituta te querendo aí, é, mano. É mesmo, vamos fazer uma paradinha da hora, galera. Será que de manhã dá pra fazer também, mano? Dá pra fazer sexu? Será? Não tem nenhum de menor não, né, galera, na live. Não tem nenhum de menor na live não, né, pessoal. Tem alguém que é de menor aí, mano? Pra não dar B.O.? Não sei se de manhã dá pra fazer. Deixa eu ver se eu acho uma gatinha aqui. Com esse carrinho aqui, ela vai aceitar na hora, meu filho. Galera, vocês não pensam que eu sou assim não, tá? Só tô fazendo isso no jogo só, mano. Eu não sou cachorrão assim na vida real não, mano. Eu não sei o que tem que me dar agonia de eu não respeitar. Não tem como, mano. Nesse horário acho que não deve ter criança acordada aí não. Então vambora. Se tiver também. Acho que não tem não, mano. Cadê, mano? Agora eu não acho nenhuma. Cadê? Deixa eu chamar esse cara aqui. Mentira, pô. Ave Maria, credo as páginas. Lá é ele infinito, mano. Lá é ele 10 mil vezes aumentado sem código. Caraca. Agora eu não acho nenhum, mano. Ó o Kid aí, ó. Kid é insano, não perdoa uma. Dou 50 no Pix se você colocar esse código. Manda antes então que eu coloco, meu amigo. Vem cá, vem, minha filha. Ah, essa daqui não vai aceitar, não. Ela não é dessas. É, minha filha, se você não aceitar, eu vou matar você, hein? Se você não aceitar, eu vou te matar, mano. Ela não quer, galera. O que eu devo fazer com ela? O que eu devo fazer? A morte, mano. Não aceitou, é morte, filho. Eu não aceito, não. Eu sou assim, eu não aceito, não. Essa é rica, então morre. É, exatamente, chefe. Sacanagem, mano. Várias vezes. Eu queria porque tava com carro de luxo. Inclusive, se tu fazer amor, dura mais um carro de luxo do que em carro comum. Sério? Tem isso também? Cadê, mano? Eu não acho nenhuma. Eu quero a safadinha. Cadê as safadinhas aqui desse jogo? As pessoas ficam mais na sua área da sua casa. Deixa eu ir pra lá, então. Não tem nenhuma safadinha aqui, não, mano. Nossa, esse carrinho corre, viu, mano? Falar pra você. Essa parte da cidade não tem? Eu vou voltar lá. Vou voltar lá na minha cidade. Cidade dos noiados. Carrinho que corre pra arrebentar, fi. No centro só tem rica, né? É, as ricas não vão querer, não, mano. As ricas não vão querer, não. Eu vou ter que ir lá na cidade onde tem as mais pobres. Os pobres aceitam na hora. Cadê as riquinhas? Tudo... Não tem humildade. As ricas não tem humildade. Eu fiz uma reclamação para o Face sobre o ocorrido, porque me suspenderam sem nenhum motivo. Ah, sério, Jeffs? Mas você teve algum retorno ou não falaram nada? Porque geralmente eles não falam nada. Costuma brotar mais depois da meia-noite no horário do jogo, sério? Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu acho. É por aqui, deve ter, hein? Ah, agora que eu quero, não acha uma, né, mano? Quando eu não quero, tem várias. Lá ele... É, não acha não, Vanessa. Não acha não. Cadê a Mari nessas horas? Tá dormindo, mano. Quer que eu chame a Mia? Chama ela. Posso contar dela aí. Caraca, mano. Cadê, véi? Aqui, achei uma safadinha. Pera aí, galera, ó. Vamos na maciota. E aí, minha gatinha? Como é que você tá? Você tá meio rechonchuda, mas você mesmo, vem cá. Muito arriado! Entra aí, mano. Entra aí pra nós dar um rolê. Ah, vagabunda, você tá correndo? Vai morrer então. Ah, meu Deus, que isso, cara? Que violência. Vem cá, você, ô... Pidobil. Ô, polícia, pera aí, mano. Você tá me atrapalhando a minha... Você tá atrapalhando meu rolê aqui, velho. Aí, mata a polícia aí, velho. Polícia atrapalhando meu rolê. Vem cá, gatinha. Mano, eu vou matar todas, velho. Sai fora, vai. Sal.
Geralmente eles aparecem mais à noite. Aqui, ah, essa daqui vai aceitar na hora, mano. Essa, aí, ó. Mano, que isso? Eu não preciso... Você quer uma diversão, docinho? Mas é claro que eu quero uma diversão. Entra aí, bebê. Cara, eu nem buzinei, ela já tava vindo atrás de mim. Vem aqui. Quero uma diversão total, vem cá, vem. Não, agora você não quer mais? É só buzinar? Geralmente sim, mano. Será que é porque o carro tá batido? Não sei, velho. Vem cá, ô. Mano, você vai morrer se você não vir. Seta pra direita, oxe, como é que tá certo? Tem como dar seta, é? Ah, não vai vir, mano. Quando fala... É, que quando ela fala isso, aperta o manual pra direita. A seta pra direita, você fala? Ah, no D-pad? D-pad pra direita, não tá acontecendo nada, não. Ah, tá, entendi. Quando ela perguntar, eu coloco pra direita. Ah, beleza, beleza. Tipo, direita... É tipo assim, direita é sim, esquerda não, é isso? Tá, beleza, esse daqui vai querer, vem cá, vem. Por que que tem umas que não... Aí, ó. Ah, mano, vocês espantaram a mulher, véi. Pô, tá muito difícil, mano. Tá muito difícil de conseguir um rolê aí, véi. Eu acho que eu vou embora, mano. Acho que eu não quero rolê mais, não. Chega por hoje, galera. Não tá dando nada certo, mano. Aqui, ó, essa daqui vai querer. O carro tá meio zoado, mas essa daqui vai, ó. Ah, moleque! Ah, vai vendo, hã? Salve, Daniel, só de boa, mano. Ó, vai vendo. Pera aí, agora a gente tem que ir pra um cantinho meio misterioso ali, né, galera? Pera aí. GG, galerinha, GGzão. Vai vendo. Vai vendo que agora eu vou ficar insano, mano. Deixa eu ir pra um cantinho ali, galera. Fica um cantinho bem legalzinho aqui, assim, ó. Onde não chama ninguém assim. Coisa aqui, linda, coisa bela. É aqui mesmo. Atração máxima, nem precisou aqui, DJ, ó. Ó, vamos ver se vai rolar. Nem vou mexer agora no controle, ó. Vai lá. Uou. Oh, yeah. Que isso? Que violência é essa, meu parceiro? Eu nunca imaginei que eu ia fazer isso na live, mano. Ave Maria. Ai. Valeu, minha filha. Tamo junto. Até a próxima aí. Ai, mano. O Face, você para, hein, Face? Se o Face me julgar por causa disso, eu não sei de nada, não, mano. O mais doido é que o carro balança e os personagens ficam estáticos. É, então. Até o momento, retorno zero do Face. Até já imaginava que eles não fossem responder, mas mesmo assim, fiz reclamar pra deixar registrado minha reclamação. Sim, sim, é bom fazer isso, ô Jefferson. É bom fazer isso, mano. Agora a Matela pega o dinheiro de volta. Nossa, que sacanagem, mano. Agora o CJ tá insano, mano. Agora o CJ... Ele tá com força máxima. Deu uma turbinada, exatamente, Alex. É só um jogo, exatamente. Exatamente, Felipe. Só um jogo, pô. GTA 4 e 5 já mostra personagem em ação. Ô, louco, mano. Aí é mais sinistro, hein, Josias? Comeu, não. Só tava trocando ideia só, Diego. Tô trocando ideia com ela só, pô. Hey, CJ! Baby, what's up, man? What's up, man? Smoke? Chilling? Wanna go for a ride? Yeah. You drive. A boa. Alright. A ele. Ó o Jefferson aí, fala Jefferson. Jubileu está esquisito hoje, eu tenho medo. Eu tenho medo. Brother, meu sono, o sono da bruxa. Ai, caralho, mano. Tá mostrando o carro pra ela por... Exato, aí ó, tá vendo? Exatamente, Thiago. Aí, ó, o Thiago explicou certinho aí, ó. Eu tava explicando pra ela, pô, o carro por dentro, mostrando ali os detalhes do carro, porque ela tava interessada, querendo comprar o carro, né? Ela tava querendo mostrar o carro por dentro ali. Beleza pura? Aí é brabo, GGzão, meu nobre. Essa missão é boa demais? Vamos ver. É, galera, lembrando que só pode fazer isso depois da meia-noite, mano, antes. Não pode não, senão dá B.O., hein?
before I walk in there. I just need to know you. Bafra nuca do Sandro. Look, Smoke, we go way back. Ai, bafinho de. That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right? Ai, cara. Ai, mano, eu tô com dor de cabeça hoje, cara. Hey, baby. Carro balançando, estava testando os amortecedores. Exatamente, Felipe. Eu vi que os amortecedores estão aprovados, mano. Tá aprovadíssimo. Nossa senhora, essa missão é da hora. Essa missão é top. Tem as boates também, é verdade, mano. Esquema das boates também, né? Tava querendo pegar a marcha dele. Ah, lá é ele. Tô aqui na festa das nações de Piracicaba. Bebo cego, mulher. Tá carregando eu? Capaz, mano. Vou pegar o carro. Tô aqui sentado vendo a live no frio. Eita! Caraca, Jeff, tá no grau aí, mano. A mulher tem carteira, Jeff? Você vai dirigir pra vocês embora? Ah, ela ficou pouco tempo, por quê? Porque o quê? Porque teu carro tava todo surrado. Esse dia não aguentou muito tempo não, mano. Duas sanfonadas, acabou forró. Duas sanfonadas, acabou forró, minha gente. Esse dia não aguentou muito tempo não, hein. Ave Maria. Hot Coffee tem até um minigame com uma sequência de comandos. Eita. Bem diferenciado o negócio, hein. Pera aí, deixa eu pegar essa arma aqui, mano. É muito louco. Tem, mano, habilidades. Ah, aí sim, mano. Então tá show. Habilitada, né? Tem habilitada. Então tá show, Jefferson. Só alegria, então, mano. Só alegria. Tem uma marcha de carreta. Eita, porra. Ave Maria. Água Coca-Latão, água Coca-Latão. Que isso? Água Coca-Latão, água Coca-Latão. Mary, Mary, Mary. Pra gringa é mais caro. Tem Rack Shack. Olha aí. Jack Chan. Chama no Jack Chan. Jefferson Jardel enviou 50 estrelas. Estrelas também normalizadas. Eita porra, mira ainda no bagulho. Ufa. Ah, ainda bem, nossa, graças a Deus, Jeffs. Graças a Deus não bugou aí também, mano. Graças a Deus aí não bugou, igual do Mike. Ô, oh, tamo junto, Jeffs. Obrigado pelo Jack Chan, mano. Chama no Água Coca Latão do Jack Chan. Jack Chan é a esposa do Jack Chan. Valeu, meu querido, obrigado, viu. É, o Kid gostou da cena com a safadinha, gostou. Ele adorou, Matheus, ele nem vai dormir essa noite. Tem que atirar nesse caminhão aqui, mano. Matar o cara que tá ali dentro. I'll never use public transportation again. Nossa, essa mira aqui é difícil, mano. Cadê, cadê, cadê? Não passa perto aí não, doido. Cara, é muito louco, mano. A parte da moto eu detestava, agora passa rápido, não sei porquê. Pegou as manhas. Ai, miserável. Falei que tem marcha carreta. Ai, mano, olha o Kid, velho. Vocês tiraram o caminhão, não? Ah, não precisa, não? Só nas matinhas mesmo? Tomei uma breja da Alemanha hoje. Boa, caraca. Alemanha, mano. É, deve ser forte, né, não, Jefferson? Sabe que eu não resisto a esse alerta? Não tem como, né, Jefferson? Alerta insano, fi. Alerta insano da NASA. Ah, miserável.
Tirei no pneu do carro, ó. Aí. Atirando o piloto, atirando o piloto. Ih, minha moto vai explodir, mano. Forte pura, mano. Top, sério. Da hora, hein, mano. Nunca tomei, não. Deve ser bem diferente mesmo essas cervejas de fora aí. Geralmente é bem mais forte nessas paradas. Celeste, só faltou a mãe do Emo dando um tapa na cara dele no final. Ave Maria. Nossa, mano, tem muito inimigo, cara. E não tem a moto, não tem, como é que fala? A mira, mano, a mira não tem. Não tem como focar a mira no carinha, no inimigo. Cena Exterminador do Futuro, essa do caminhão caindo da ponte. Ai, carai. Ó. Nossa, o problema é que volta tudo, né, mano? Quebra as pernas. Tava preocupado com as Star quando fui mandar agora pra ver. Chegou a correr um suor aqui na testa, mas ainda bem que voltou tudo normal. Nossa, graças a Deus, Jefferson. Graças a Deus. Não foi nada demais, mano. Foi uma coisa rápida. Só pra, né? Só pra dar um tchan. Agora que o GTA começa a ficar lascado, cê é louco, mano. Missãozinha da NASA, vi. Missãozinha quebra as pernas, mano. Ó os caras. Sai daqui, mano. Missãozinha difícil essa. Tinha que destruir o portão da frente? Então por isso então que deu ruim. O problema é que não tem como mirar nos caras certinho, né, mano? A mira fica manual, não tem como deixar a mira automática. Nos personagens. Diferencia o PS2 ser mais difícil das outras versões é que não dá pra ajudar a acessibilidade da mira, é mais zoado, por isso é mais difícil. É complicado mesmo a mira. A mira é bem sensível. Esse jogo é marcante na vida de todos que curtem videogame. Ah, não tem como. Todo mundo já jogou esse jogo, né, Johnny? Todo mundo mesmo já jogou esse jogo na vida. Na época do PS2 marcou demais. Porque o portão arranca bastante vida. Mas a tua barrinha já tava no fim. Caraca. Tem que tirar os pilotos da moto pra derrubar elas. Assim os garupas não estão. Ah, beleza. Ah, nos pilotos. De uma vez no piloto, né? Pode crer. Você falou que o Mike continua bloqueado? Sim, mano. Até hoje. Desde o ano passado. Pensa em jogar o GTA que o personagem não sabe nadar? Qual, Kid? Qual que é esse? Eu pretendo jogar esse e o Vice City também, mano. Vice City também eu quero jogar. Fico olhando o radar, tinha gente na tua frente, mas tu ficou olhando, ficou lá atrás. É, exatamente. Tá frio pra caramba, Johnny. A gente não entende o que aconteceu até hoje, Jefferson. Por que tá bloqueado até hoje, mano? Muito estranho, velho. Desde novembro do ano passado, se eu não me engano. Pois clube, aí ele criou o perfil secundário dele, né? Só que aí bloquearam o perfil secundário também. Não sei, eles pegaram... Não sei o que aconteceu, não, mas marcaram ele com força, velho. Então é assim que dá pra ver mais atividade dentro do carro com as minas, né? Então, o pessoal tava falando mesmo, velho. Aí o negócio é brabo, né? O negócio já é mais real. Aí fica a violência bate. Tá gelado sim, ô Johnny. Tá um friozinho da hora, mano. Geralmente as noites aqui tá batendo 8 graus. 8 graus de noite aí. Sobe aí, filho. Ô, louco. Acho que é esse mesmo. Vai se sentir personagem de calça colorida e não sabe nadar. É, não sei se esse não sabe nadar, mas o Vice City é top. Vice City é da hora. Os dois mais da hora, que eu acho. Os dois mais da hora dos clássicos, né? Mas aí tem o GTA V também, que é top. Só que aí já é mais atual. Versão mais atual ali. A
Elas mostram o foco nos motoristas ao invés da moto e nos carros. Caso tu consiga estourar bem, enche bem o tanque, explode na hora. Pode crer. O ruim é a mira, né? A mira quebra as pernas, velho. A mira do... Tá quase zerando depois do Big Smoke, a última fase? Não. Nossa. Comecei hoje, ô Johnny. Falta muito pra zerar ainda. Tem muita coisa pela frente ainda. They after us on the bike, Smoke. Waste any motherfucker that follows us. Shit, man, they coming for us in the truck. Don't tell me about it. Take it off the road. Pop it. Imagina GTA 6 só para a nova geração? É. Vai ser só para o PS5, né? PS5 e Xbox Series X. E PC. Nossa, essa mira é muito difícil, mano. Essa mira é lascada, mano. Explode, carro, explode. Beleza, bora. Devido usar o código de couro e o dinheiro pra reparar a moto? Agora, se fala. Sim, mano, só porque ele fica insano nas constelações aí, né, Jefferson? Sacanagem, mano. Aí o Face me dá uma dessa. Me trola demais, pô. Sacanagem demais, mano. Você é louco. Oh, shit. O Mike é o rei da. Rei das constelações. Aí pega e me dá uma dessa, mano. Pô, você lembra daquela live do Driver 2, né, o Jefferson? Foi depois daquela live lá que deu ruim. Live lá, nossa, foi insano demais com aquilo, velho. Oh, man, the car found a ramp. Don't tell me about it, shoot. Hold on. O ruim é conseguir atirar no tanque. No tanque do carro, porque o tanque do carro geralmente fica do lado, né? Os carros ficam de frente. Música loadinga do Marcelo de D2. Tem o som do PS2 quando você liga ele. Marcelo D2, nossa, esse cara é antigo, mano. As músicas dele, véi. Você é louco. Vai no Capu que é sucesso. Capu história também? Agora tá com a vida boa? Agora vai dar bom. Capu estoura mais rápido que ele e afins. Show. Agora já era, deu easy. Deu boa. Deu buenas, meus queridos. Missão concluída. Respeito mais. Já era. Deu boa. GG, galerinha. GGzão. Uhul. Passamos, galera. Eita, aqui parece que eu não consigo sair não, hein? Caraca, mais de 3 horas de live já, filhão, vai vendo. Sim, ele falou que desanimou bastante, viu, Jefferson? Tava conversando com ele esses dias. Porque assim, mano, ele falou que não... Ele falou que gostava muito de vir na live e fazer aquilo que ele gosta, né? De mandar as stars e tal. Só que depois que bloqueou ele essas duas vezes, ele desanimou bastante, sabe? Porque ele tenta e o Face não colabora, aí é foda.
Ele falou que acabou desanimando, porque o que ele gostava de ir na live é ficar insano nas estrelas aí, mandando os alertas tudo, tá ligado? E mandando as constelação aí, falou que depois que bloqueou as duas vezes, ele meio que deu uma desanimada. Mas não sei, vamos ver, quem sabe o Face volta, né, ao normal. O problema, mano, é que o Face não tem suporte, cara. Esse que é o problema, Jeff. Você tenta entrar em contato com eles pra ver o que que tá acontecendo. Eles falam que o suporte está inativo, tá ligado? É complicado, mano. Eita lasqueira. Você vai fazer 100%? Mano, eu vou zerar o jogo todo. Porém, a gente vai jogando aos poucos, Kelvin. Que tudo em uma live só não tem como. É muita coisa. Zé da manga. Vamos ver, né? Vamos ver, vai que, né? Vai que volta ao normal aí. Mas desde outubro, realmente, é desde outubro mesmo que deu B.O. Desde outubro. 2023 foi só ladeira abaixo, né, mano? Face, doideira. Demitiu, também tô achando, viu, Kid? Eu acho que eles cortaram muito os gastos, mano. Sabe por que que eles cortaram muito os gastos? Porque eles tirou a parceria. Parceria não. Eles tiraram o contrato de vários streamers aqui do Face. Vários streamers do Face tinham contrato, eles tiraram tudo. É, então acho que eles cortaram muitos gastos. Aí eles acabaram fizeram isso, por isso que, né? Às vezes eles devem ter demitido funcionários também. Aí tá muito pesado, eles não estão dando conta. Nossa, mano, acabou de dar 6 e 11 ali, sacanagem, mano. Não vou conseguir vir aqui. Tem que salvar o jogo. Só nostalgia. Ah, braba, né, Kelvin? Se eu resetei o jogo? Não, resetei não. Perguntou aí. Resetei não. Excluiu o comentário, eu acho. Resetei não. Tá, beleza. Vou ter que ir lá na... Ah, não. Só tem essa missão pra fazer agora. A do Big Smoke eu fiz. Mano, e essa casa aqui? Será que eu consigo comprar? Deixa eu ver se eu consigo comprar, galera. Tem uma casa que tá verde, a verde eu acho que pode comprar, né? Aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Quanto custa? Se eu tenho dinheiro. 100 mil? Ah, não. 10 mil, de boa, dá pra comprar. Ah, é nossa, propriedade adquirida. Só que eu acho que essa casa não tem garagem, não. É, essa casa aqui não tem garagem. Agora eu posso salvar aqui, ó. Agora eu salvo aqui e vou lá. Vou lá na missão. E aí eu consigo ir, porque aí o tempo passa. Tem 1 milhão, é, tem dinheiro pra arrebentar, tá de boa. Pior que todo mundo sai perdendo no stream, fez, quem tá assistindo. Não dá pra entender. Exato, exatamente, Jeffs. Todo mundo sai perdendo, exatamente, mano. Face, eles perdem bastante, porque eles ganham parte disso, né, mano? Eles acabam perdendo. Eles tentam cortar os gastos, mas quem tá perdendo são eles. Porque vários streamers saíram da plataforma. Vários. Mano, se vocês for olhar aí agora, tem poucos streamers fazendo live aqui no Face hoje em dia, atualmente. São poucos streamers fazendo live, mano. Muitos streamers saiu. Nossa. Putz grila, velho. Ainda não dá, mano. GTA deu boa hoje, deu da hora, mano. Foi top. Tem estacionamento? É, estacionamento tem, né? Das 10 às 6. Então vou ter que salvar mais uma vez. Cara, esse negócio de entrar nas missões e ter horário nas missões é complicado, né, mano? Bem complicado. É, vários, Kelvin. Vários saiu, mano. Tem poucos streamers hoje em dia, contando comigo. Se jogando nostalgia full, nossa, demais, Jeff. Você tá doido. Demais da conta. Lembrando que semana que vem tem... Tem Shadow, hein, ô Jefferson? Shadow no hard, hein, mano? Shadow of the Colossus no hard, hein? Começar do zero lá e jogar no hard. Semana que vem. Daqui a pouco começa as guerras territoriais de gangue. Essas são chatas. Foda. Era das 10. Até eu chegar lá já vai bater. Finalizar o Zelda também. Finalizar o Zelda, continuar o...
GTA San Andreas também. Provavelmente na sexta que vem a gente continua o GTA San Andreas. Na quarta... Na quarta, o famoso Zeldinha terminar. Na terça, provavelmente Shadow. Terça, Shadow. Quarta, Zelda terminar. Sexta, GTA, continuação. Quinta, Suquinho. E segunda, alguma outra live aí, que eu não sei. Ainda não é as 10, mas tá quase batendo as 10 ali, a gente consegue. A maioria dos streams aderiram à vermelha, lá é melhor desistir. Eu fiz live lá também, Vinícius, mas lá é complicado, mano. Lá é complicado você fazer live lá. Pra você crescer lá é muito difícil, tá ligado? Yu-Gi-Oh! Tem que voltar mesmo, faz tempo que eu não jogo, né, Josias? Enferrujei já no jogo, misericórdia. Faz skin Vin Diesel? Como assim skin Vin Diesel, mano? Aí, foi, boa. O Jota, adorava o Jota. O Jota que você fala, que Kelvin, é o do... O Jota que você fala é o qual? O Jota que você fala é o... É o do Mario lá, que joga Mario? Hack? E aí, João Vitor, voltou, mano? O que você perdeu? Várias missãozinhas insanas que eu fiz aí, mano. Várias missãozinhas insanas. Pediram locadora, o Kid, mano. Tô devendo locadora do Kid e locadora do Cristiano. 20 minutos do jogo do Kid e uma hora do jogo do Cristiano. Que eu tenho que fazer. Só que aí vai no tempo deles aí. O Kid falou que pode jogar o dele na segunda. Algum jogo de SNES? Dá pra jogar algum jogo de SNES. O jogo de SNES ali, na segunda. Depois do jogo de SNES, coloca o jogo do Kid. De boa, finaliza a live gostosinho. Terça-feira, Shadow of the Colossus no hard. Quarta-feira, Zeldinha. Quinta-feira, Suquinho. E sexta-feira, GTA. Continuação. Acho que dá pra fazer isso, mano. Aí a semana da... Programação da semana que vem já tá mais ou menos esquematizada aí já, galera. Podendo haver alterações, tá? Eu tô falando assim e tal, mas pode haver alterações. Shadow no hard é top demais, eu confio. Vai dar bom, mano. Cuidado que essa missão vai ter que mutar o áudio. Verdade, verdade, Jorge. Vou mutar. Você jogou Bakugan do PS2? Não, nunca joguei, João. Já vi, mas nunca joguei, não. Meu jogo insano, vocês vão gostar? O jogo é tapiação pura, né, Kid? Conheço alguns. Conheço, sim. Conheço de conhecer mesmo, assim. Mas de amizade, amigo mesmo, assim, não, Felipe. Mas de conhecer mesmo. Os que eu conhecia mais saiu da plataforma. Não, peraí, mano. Falei errado. Deixa eu mutar aqui agora, pessoal. Vou mutar o áudio do jogo aqui, tá? Pra mim fazer a missão. Boa, Miguel. Beleza, Miguel? Mutei aqui o áudio do jogo, tá, galera? Porque tem música e não posso deixar. 2.500 pontos ou mais pra acessar a van. Tá, vambora. Chama no Guitar Hero. Isso aqui parece Guitar Hero, mano. O Jota que jogava R4 e gol? Jota... então acho que eu não sei quem que é não, Kelvin. Pera aí, agora eu vou focar aqui. Pra não dar ruim. O som do jogo tá mutado aí, né? Vai aqui. Às vezes fala que não foi legal, mano. Como assim, velho? Tô apertando certinho. Se fosse controle de Super Nintendo aqui, eu estaria lascado, mano. Controle de Super Nintendo eu confundo pra caramba. Nu!
Fechou? Vou botar o áudio pra vocês. Hã? Missão fracassada? Quatro? Como assim, mano? Mano, esse jogo tá de tapiação, velho. Que isso, cara? Conhece o Felipe Kersh? Mudou de plataforma também, né, Felipe? Eu lembro que eu jogava Call of Duty. Se der pra ser o Shadow mais perto do fim de semana, tipo quinta ou sexta, pra mim vai ser melhor. Porque na próxima semana eu vou estar fora durante a semana. Ah, deixa eu ver. Quinta, lá pra quinta ou sexta, você fala, Jefferson? Você fala lá pra quinta ou sexta? O quinto ou sexto Shadow? Tem alguma música do Super Nintendo que não dá direitos autorais? Tem, tem várias, mano. Várias não dá. Tipo, alguns dá. Mega Man, Top Gear. Essas paradas dá. Mas outras, tem outras que já não dá, não. Caraca, moço. Que sacanagem, mano. Ele faz aqui na vermelha também? Ah, achei que tinha saído daqui, ô Felipe. Mas não sei quem que é, mano. Pô, como é que falhou, mano? Que viagem é essa? Que viagem é essa, meu parceiro? Não dá pra voltar agora, né? Do All Sage Nintendinho, Kelvin? Nintendinho não, mano. Nintendinho acho que não. Apertar os botões com firmeza? Nunca vi ninguém fracassar nessa missão. Eu também não entendi o que rolou, não, mano. Não entendi o que rolou. Pra mim, eu tava indo super bem, mano. Pra mim, eu tava indo super bem, velho. Tipo, passando todas. Só que aí chega no final, reprova. Ah, para, né, mano? Para. Uma troll, mano. Tem que apertar no tempo perfeito, eu acho. Ah, pode crer, Josias. Tá, beleza. Salvar aqui rapidão. Quando tiver tocando a música de tela, ao invés de ficar mudo, bota uma música do Super Nintendo pra nós ouvir pra não ficar mudo. Música do Super Nintendo, mas aí fica estranho, pô. Mas é rapidinho também, Kid. Não dá nada não, é rapidão. Deixa mutado aí rapidinho, já era. Dá pra ter ido sem salvar? Não dá nada não. Pelo menos a gente tem um savezinho brabo ali. Savezinho da NASA é sempre importante. Ah não, mas eu vou ter que voltar, mano. Lá no AG. Segurou o triângulo antes da missão fracassada? Não. Segurei nada não. Depois acabou o Call of Duty. Foi pro Caldeira. Caiu bastante jogo pro stream aí. Depois veio o 2. Caiu mais ainda, ele tá firme faz todo dia. Mas ele só joga Call of Duty, né, o Felipe? Ops, passei, peraí. Aqui, filho da peste. Ah, mano, verdade, cara. Não tá na hora ainda. Mas era meio-dia, não é? Ah, não, é 10 horas, cara. Ah, mano, na moral, velho. Tá me trolando hoje. A missão tá me trolando, galera. Que isso, cara. A missão tá me trolando horrores, cara. Tem que salvar de novo? Pois é. Só ter carregado save? Não, pera. Oh, meu Deus. Vamos. Beleza. Ok, ok. É, mano. Fazer essa missão aqui, galera. Pra nós, né? Partir. 3h30 de livezinha já. Bora. Tomar um banhão, mano. Tem que acordar 8h30 da manhã, velho.
Acordar 8h30 da manhã pra ir no dentista, cara. Dentista é 9h, mano. Ai, não gosto de dentista não, mano. Ave Maria. Tem que salvar mais uma vez. Salva mais, verdade. Mó sono, mas não quero abandonar essa nostalgia. Quase, quase acabando, Felipe. Já jogou Vice City Stories, o famoso GTA do Exército, é muito massa. Mano, eu joguei só na época, João. Só na época do PS2 mesmo. Vai conseguir tomar banho com 8 graus? Tô tomando todo dia assim, mano. Todo dia eu tô tomando aqui desse jeito. Bem suave. Agora vai, hein. É das 10 às 6, né? Agora vai. Matou a mulher com a bunda do carro. Ah, Vice City Stories do PSP? Não, então não joguei, não. Só joguei o Vice City de PS2. Vice City Stories, não. Vou ver Sonic virar na bola amanhã? Cara, não sei, mano. Tem que fazer a limpeza, então provavelmente sim, o Kid. Na verdade, ela vai ver se vai precisar fazer a limpeza. Se precisar, eu já faço, entendeu? Se precisar, já vou fazer a limpeza e tal. Looking real technical. Festa na praia. Deixa eu pegar um carrinho aqui. Acompanhar cada segundo GTA, sou suspeita. Vambora. Partimos. Vai pra baladinha. Baladinha. A Carose aí, ó. Carose tem umas músicas top, mano. Essa KDST também tem muitas músicas da hora. Na verdade, se eu vou levar seu foguete pra NASA pro mecânico dar uma olhada no propulsor. Ah, tem que levar, né, mano? Tem que levar pra dar aquela, né? Aquele tchan. Pra ficar mais insano e conseguir subir lá no céu. Confia. Valeu. E o Zelim, obrigado, mano. Vê se não faz a missão agora. Tomara, né, mano? Vou apertar com mais firmeza, igual o amigo aí falou no chat. Porque é estranho, mano. Pra mim, eu tava fazendo tudo ok, velho. Mó viagem. Esse jogo também tá piando. Deixa eu travar o áudio aqui pra vocês agora. Beleza, áudio travado. Pra responder, né? Tá. Sempre que apareceu o bug do TikTok, eu pego pra te enviar. Demorou, demorou, Kid. Demorou, mano. R$2.500 pontos ou mais. Eu também? Pois é, mano. Mó doideira, velho. Não sei por que acontece essas coisas. Agora vai dar bom, hein? Agora vai dar bom, hein? Ah, era, já deu boa ali a pontuação. Nossa senhora, buguei.
Caraca, tinha bugado ali, mano. Mas tá bom, já passou bem mais já do que precisa. Já era. Ai, GG. Ah, aqui tá o sexto Shadow, mas só se der, maninho, também não quero atrapalhar nos seus corre. Qualquer coisa eu vejo um pouco e depois eu olho gravado na íntegra. Tranquilo, Jefferson, a gente muda aí a programação, mano. Importante você acompanhar aí, véi. Qualquer coisa a gente coloca na sexta e adianta mais o GTA, tá ligado? Qualquer coisa eu troco o GTA pelo Shadow. Coloco o Shadow of the Colossus na sexta e o GTA na terça, entendeu? Bota um que é? Bota um rodão, aro cromado no foguete, rebaixa. Rebaixa até o talo pra dizer ele ver o estilo da sua nave. Mano, o que que tá acontecendo? Por que que deu errado? Mano, ah não, velho. Chega pra hoje. Esse jogo tá me tirando. Acima de 4K? Não, é acima de 2.500, ela tava falando ali. Não, pior que não, Jefferson. Pior que eu acho que não foi pra ninguém, mano. Ninguém aceitou, não. Ah, mano, esse jogo tá me tapeando, galera. Não, agora já era, mano. Cancela. Tá de brinks. Aí é sacanagem, mano. Não sei o que rolou, não. Na versão de PS2 não dá certo 2.500? Se não for acima de 4K falha? Pô, mas aí é tapiação, mano. O negócio tá falando 2.500, mano. Será que não foi o cheat? Não, pior que não, Vanessa. Pior que não, não tem nada a ver, eu acho, não. E aí, Felipe? Valeu, Felipe. Até a próxima aí, mano. Boa noite, bom descanso pra tu, véi. É, agora eu vou partir também, galera. O jogo tá me trolando. Aí não, pô. Aí não, mano. Não pode errar, eu acho. Nossa, mas não pode errar nada. Aí não, pô. Aí não. Tava escrito 2.500, eu consegui bem mais que isso. Por que você só no download ao invés de ficar salvando? Download? É verdade, carregar o jogo, né? É mais fácil mesmo, mano. Ah lá, ó. Consiga 2.500 pontos ou mais pra ganhar acesso à van. Você precisa praticar mais na pista de dança, lá, ó. E não deu certo, não. Oxe, entendi. Foi nada, mano. Tem missão que o cheat atrapalha? Será, véi? Brinca, não. Aqui, quando eu vou salvar, aparece um aviso lá em cima, ó. Aviso. Uma ou mais trapaças estão ativadas. Isso pode afetar o seu jogo salvo. É recomendado que você não salve esse jogo. Que doideira é essa? Na época do PS2 eu fazia na casa de 2.500 falhava. Só acima dos 4K que tava bom. Mas pode ser o cheat também? Oxi. Brinca não. Ah, Zé da Manga. Aí me lasca, moço. É, Zé da Manga. Eu irei partir agora, galera. Eu irei partir. Estranho, mano. Estranho isso. Muito estranho. Ah, deixa eu lá tomar um banho agora. Não dá pra fazer 100% com o cheat ativado? Já tirei a vela! Sério, velho? Nossa, mano. Brincou então, hein? Seu sexy pill tá muito baixo. Você tem que aumentar na pista de dança. Sua visão pode estar bugada. Que nessa versão tem esse bug. Nessa missão eu jogava no PS2 e às vezes falhava. Sei lá, mano. Depois eu vou tentar de novo. Depois qualquer coisa eu tento em off, mano. Pra ver se consigo. A única mudança dos cheats é que ele não aumenta a porcentagem do game. Entendeu. Mas dá pra zerar? Ah, então de boa. De boa. Beleza, bonito. Vou adorar acompanhar ao vivo Shadow no Hard. Eu super confio. Valeu, boa. Só bora então, mano. Só bora então. Aí a gente troca o GTA pelo Shadow. Que aí dá bom. Ou zero o Zelda. Ou zero o Zelda na terça e o GTA continua na quarta. É um problema da versão de PS2? Ah, depois eu vou tentar fazer 4K acima então, mano. Pra ver se vai dar bom. Olha a confusão lá atrás. Estão tretando, mano. Ó, todo mundo morrendo lá, velho. Que isso, cara? Geral morrendo aqui, mano, ó. Sangue pra todo lado, cara. Que isso, galera. Fala, Michel. Salve, salve, Michel. Beleza, galera? Qualquer coisa a gente troca o Zelda pelo GTA. A gente joga o Zelda na terça, GTA na quarta, quinta, Suquim, sexta, Shadow. Dá certo também. Segundo algum jogo ou outro, algum outro jogo aí. Mary! Mary! Mary!
pra gringa é mais caro. Tem hack check, hack chame. Ihu! Jefferson Jardel enviou 50 estrelas. Não aguenta. Valeu. Tamo junto, manito. Muitas graças. Valeu, meu querido. Obrigado, Jefferson. Valeu, meu nobre. Eu gosto de botar o caos. O problema é que se eu mudar, né, Vanessa? Esse que é o ruim, mano, de mandar programação. Por isso que eu não gosto de montar muito uma programação. E às vezes pode ter alteração, entendeu? Mas ultrapassa todos aqui com as armas. Pra você ver o caos, nossa senhora. Ai, carai. Galerinha, o caos, vocês querem ver o caos? Receba o caos. Nossa, essa doeu, hein? Ó. Como aumentar o nível de polícia em 6 rapidão, ó. Senhora. Pode meu carro também, mano. Caralho, mano, mira, mano. Galera, é isso então, mano. Muito obrigado aí pela presença de todo mundo. O caos é o Teixeirão, exatamente, mano. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Valeu, pessoal, que ajudou nos piques. Todo mundo que ajudou nas estrelas também. Obrigado, pessoal, aí que fortaleceu nos likes, nos compartilhamentos. Obrigado aí todo mundo que fortaleceu, que acompanhou até o final também. Beleza? Então, galera, programação, por enquanto, mano, vai ser essa. Mas pode haver alguma alteração, beleza? Segundo, algum jogo que eu não sei. Terça-feira, Zelda. Quarta-feira, continuação do GTA. Quinta-feira, Suquinho. E sexta-feira, Shadow of the Colossus, no hard. Receba? Receba? À esquerda, direita, L1, L2, R1, R2, cima, baixo, esquerda, direita, mochila voadora. Isso aí é o jetpack, você fala, ô Kid? Essa? Ihu! Jetpack é da hora, mano, de usar. Jetpack é muito louco, mano. Valeu, abraço, valeu, João Vitor, valeu, Jefferson Jardel, valeu todo mundo aí, pessoal. Fiquem tudo com Deus aí, mano. Amanhã a gente tá de volta, se Deus quiser. Beleza, meus queridos? Programação e fica mais ou menos desse jeito então, pessoal, beleza? Podendo haver alguma alteração aí. Ok? Terminando o Zelda aí. Na terça, quarta, GTA. Quinta, Suquinho. E sexta-feira, Shadow. E segunda-feira, algum outro jogo aí que eu não sei. Ok? Google na segunda tela. Aí sim, mano. Aí é GG. Valeu, valeu, Thiago. Valeu, Kid. Valeu, Vanessa. Lembrando aí que tem 20 minutos do jogo do Kid e 60 minutos do jogo do Cristiano na live da locadora, devendo aí. Quero ver na quinta-feira que você vai tomar um suquinho de laranja, que delícia. Ai, que delícia, João Vitor. Vai ser insano, meu parceiro. A última do mês. Pra finalizar o mêsinho. Insano. Pra finalizar o mêsinho insano com chave de ouros. Vai vendo, galera. Vai lendo. E o Carlos sumiu, mano. Sumiu o Carlos, Matheus. Sumiu, velho. Não sei o que aconteceu com ele, não. Mas o Carlos é assim mesmo. Ele do nada some. Ele some, volta. Uma viagem, mano. Valeu, manito. Forte abraço. Valeu, Jefferson. Terminou em grande estilo voando. É, filhão. Vai vendo. Receba, ó. De frente ainda, ó. Eita lasqueira. Galera, tamo junto, então. Forte abraço pra todos vocês aí. Fiquem com Deus. E até a próxima live, hein? Valeu, falou e fui.